Oficina do Capa. Artigos para BDSM e fetiches em couro legítimo, madeira, bambu e metal. Peças exclusivas, calcinha em couro, máscaras, arreio em couro, gargantilha em corrente, palmatória, guilhotina, latrina, anel peniano e silício. Feitos artesanalmente, 100% com originalidade. Visite o nosso Instagram, @ Oficina do Lorde Dom Capa. WhatsApp DDD 11 94 928 7959. Venha tomar um café com o Lorde Dom Capa. Atenção, amigos e ouvintes da TV Web Agita Planeta. Você é fã da Agita Planeta? Agita Planeta é a sua companhia diária. Iniciamos mais uma campanha, que é o Clube Agita Planeta Programa de Pontos. Aprenda com nossos programas e conteúdos exclusivos, acumule pontos e troque por uma série de vantagens e itens exclusivos. Faça parte do nosso Clube Agita Planeta e, para maiores informações, www.agitaplaneta.com. Duffet Squad. Produtos desenvolvidos em couro bovino. Peças com design exclusivo e usabilidade. Produzidos e pensados no seu desejo. Produtos personalizáveis. Acesse agora o nosso Instagram, @ Tuffet Squad, e conheça um novo mundo. WhatsApp 031 99206 3013. Nosso site www.tuffetsquad.com.br. You got a fetish for my love. Você é iniciante ou experiente e quer viver os seus fetiches e suas fantasias mais íntimas e secretas com dominadoras experientes e com o maior sigilo e segurança? A nossa proposta é muito diferente do que você tem visto por aí. Tudo aquilo que você sempre imaginou só existir fora do Brasil está aqui, perto de você. Fetiche Room. E você está convocado a participar. Maiores informações, 11 95889 4356. Fetiche Room 2020, @gmail.com. Fetiche Room. BDSM Luxury. Acessórios premium para a prática de BDSM fetichista. Personalizados individualmente. Produzidos artesanalmente com materiais nobres de alta qualidade, que permitem a mais sofisticada forma de prazer. Tudo realizado em couro legítimo e metais de qualidade. WhatsApp 011 981 11 4791. Visite o nosso site bdsmluxury.com.br. BDSM Luxury, onde os seus prazeres e fetiches têm o luxo que merecem. Que tal um programa para tirar as suas dúvidas sobre as práticas, conceitos e liturgias do BDSM? Todo domingo, às 18 horas, na TV Web agitaplaneta.com. Apresentação, Francine Zanchi. É hora de dizer vacina sim. Ela protege você e protege os outros. E mesmo depois de tomar a vacina, continue tomando todos os cuidados. Mantenha o distanciamento social, use máscara e álcool em gel. Vacina sim. Uma campanha do Consórcio de Veículos de Imprensa para Todos. O Futura apoia Vacina Sim. A partir de agora, agitando BDSM. A TV Web. Boa noite, gente. Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao Agitando BDSM, aqui na Agita Planeta e na Masmorra Valentina Severo. E olha que honra! Ao meu lado, Verdugo, lado direito, e o lado esquerdo. Eu tenho um grande problema com o lado direito e esquerdo.
É. Aí eu tenho que parar e pensar, né? Direito, verdugo, esquerdo, Dom Capa. Boa noite, gente. Olha, já quase um mês sem fazer programa. Todo mundo sabe que a gente estava com um problema na transmissão, no, na internet. Espero que hoje corra 100% legal, redondinho, com... O áudio ainda eu acho que está meio ruinzinho, mas aguenta aí que uma hora a gente acerta, tá bom? Então sejam todos bem-vindos. Aí estão perguntando, mas o que, que a gente vai falar? Que tema que a gente vai falar? Não, nós vamos falar de tudo, né? Porque eu acho que o BDSM, ele é tão vasto que a gente consegue sentar numa mesa redonda e falar sobre tudo. Sobre o que está acontecendo, sobre o passado, o que a gente pode melhorar no BDSM. E cabe a nós mesmo, BDSMers, trabalhar para melhorar tudo de ruim que está acontecendo. E a gente sabe que está rolando coisas ruins, né? E a gente vai falar sobre isso. Quer participar junto com a gente? DDD11-964218318. Manda sua pergunta. Dá boa noite pro pessoal. Saia da moita, gente. É, a moita não é legal, senão eu vou botar fogo. Então vamos começar com... Vamos... Alfabético? É. Lorde. Boa noite, Lorde Dom Capa. Boa noite. Tudo bem? Estão ouvindo ótimo. Bem aí a voz dele? Tudo bem? Tudo ótimo. Muito obrigada, prazer, viu? Tá, é, porque assim, o Verdugo ainda está um pouco mais acostumado, que agora está fazendo vídeo, né? É, já estou me relacionando melhor com a câmera. Melhor, né? Agora já tá mais fácil. O Capa realmente... Mas é normal, gente. Eu faço vocês relaxarem, tá bom? Opa. Chega daqui 10 minutinhos, vocês... vão sentir como se estivessem conversando comigo nos bate-papos, porque toda vez que eu ligo um para o outro, é uma hora, duas horas de conversa. Com certeza. Não é não? Então, boa noite, Verdugo. Boa noite, Fran. Valentina, né? É, não tem problema. Boa noite, pessoal. Um prazer imenso estar com vocês. E espero que esses minutos, essas horas que nós vamos passar juntos, sejam produtivas, agradáveis a todos. Se Deus quiser. Microfone dos três, tá legal? Ok. Então, vamos que vamos. Gente, tem bastante recado. Domingo, sábado que vem, dia 12 de março, a Masmorra Valentina Severo e o Agitando BDSM vai fazer um encontro super legal de bottoms, tá? Você que está ouvindo e é daqui de São Paulo ou do interior, que consiga vir, venha, não perca a oportunidade. O que vai rolar nesse encontro? Gente, a gente vai bater papo, vai trocar experiências. Eu vou tentar passar um pouquinho para as meninas como que é ir no encontro. Porque na maioria das meninas, elas morrem de não vão no encontro com um medo de que roupa que eu vou, como que vai ser, se tem protocolo, se não tem, né? E aí eu acho que eu vou conseguir passar, né, um pouquinho para cada uma delas. Como que vai ser, como é ir num encontro, como se comportar, né? E aí falam assim, nossa, mas uma top conversando com as bottoms, tem alguma coisa a ver? Olha, não vejo problema nenhum. Eu acredito que tanto tops quanto bottoms, eles devem interagir, porque a troca é sempre produtiva. Exato. Não existe aquela questão de que o top só pode falar com o top, ou só pode passar conselhos para o top, isso não existe. E, da mesma forma, um top iniciante, não há motivos dele não receber, por exemplo, uma informação, uma dica de um bottom, que está ali há mais tempo do que ele. Isso não significa nada. A questão da hierarquia, ela vale na relação, na DS, mas no âmbito da amizade, da troca de informações, é super válido. Não vejo problema nenhum nisso. Você também acha, Cabo? Sim. Se você tem alguma coisa para passar, né, para ensinar, digamos assim, problema nenhum. É isso aí. Vamos dar boa noite pro Vira-Lata. Boa noite, Vira-Lata. Boa noite a todos. Boa noite, senhor Verdugo, senhor Lorde Dom Capa. Boa noite ao meu assistente hoje aqui de áudio e som e vídeo, meu amigo, meu irmão Fernando. É, depois de quase 4 anos de DS, é a primeira vez que ele assiste ao vivo e a cores. É, tem essa liberação da dona agora? É. Ele está de férias e veio passar as férias aqui na casa da dona, e aí veio assistir ao vivo e a cores, olha só. Isso é um prêmio. É, que toda vez que ele vem, nunca acontece de rolar o programa. E boa noite a todos também que estão nos acompanhando. Oi? Boa noite a todos que estão nos acompanhando. Isso, boa noite a todos. Então, dá um boa noite aí pro pessoal.
E enquanto isso eu vou ver aqui se tem algum recadinho. Vai lá. Então vamos lá. Boa noite, linda senhora Valentina e vira-lata. Boa noite ao dono Lorde Dom Capa, ao senhor Verdugo. Saudações SM a todos que estão acompanhando o programa. Será uma riqueza de programa. É a Vani de Dom Capa. E ela diz aqui, estou na primeira fila. Legal. Beijão pra ela. Vani, riqueza linda. Boa noite, Valentina. Boa noite, senhor Verdugo. Boa noite, Lorde Dom Capa. Boa noite, vira-lata. E boa noite a todos. Deus, a Leila e Wagner assistindo a mais um grande programa. Olha, sumiram o casalzão lindo e apareceram, que bom. Um beijão bem gostoso para vocês. Obrigada pelo apoio. Boa noite a todos. Feliz em acompanhar o Agita com o senhor Verdugo e Lorde Dom Capa. DDD021, não se identificou aqui. Gente, não esqueçam de colocar seu nominho, tá? Ah, mas eu não quero me identificar, porque eu não quero colocar meu nome real. Eu acho que já chegou num ponto que todo mundo tem um nick, né? Então coloca o nick aí, pra gente pelo menos mandar um beijo. Beijos a todos, em especial pro dono Lorde Dom Capa, Sophie de Dom Capa. Olha, beijo, Sophie. Boa noite a todos, saudações, saudades de vocês, senhor Brutus. Brutus, lindo, saudades também, querido, um beijão. Deixa de trabalhar muito e libera aí um tempinho para estar aqui com a gente. Beijão para você. E a deusa Leila fala um boa noite ao Fernando também. Beijo. Saudações da casa Dom Jorge. Grande abraço, Verdugo e Dom Capa. Valentina e Vira-Lata e Fernando. Dom Jorge. Hoje a masmorra tá com bastante gente aí, né? Beijo para todo mundo. Vai lá. Aqui mais uma. Boa noite a todos. A senhora Valentina, Lorde Dom Capa e a toda a sua casa e ao senhor Verdugo e a menina Duda Verdugo. Boa Olha noite também ao Vira-Lata. Senhorita Shelly, edição maravilhosa. Beijo para Duda, beijo para Shelly também. Duda, saudades. Quando ela vem? Eu acredito que o mês que vem. Ah, que legal. Se tudo der certo, final do mês ou começo do mês que vem. Então vamos organizar para vocês virem aqui. Ah, com certeza. É. Beijão, Michele, um grande beijo diretamente de Goiânia. E aqui vamos mandar um beijo para todos que estão acompanhando aqui na Moita. Tem pessoas de Diadema, Brasópolis, Minas Gerais, Mogi das Cruzes, São Paulo, Mirassol, São Paulo, Rio de Janeiro, Aracaju, Sergipe, Goiânia, Goiás, Barueri, São Paulo, outro do Rio de Janeiro, Francisco Morato, Santo André, Lavras, Minas Gerais, um monte de gente de São Paulo, Hortolândia, e São Bernardo do Campo. Olha que legal, né? Muito bom. Agora, gente, a gente só consegue identificar de onde vocês são. Então, já estou começando a puxar vocês da moita, né? Para participar. Muito bom. O que mais? Boa noite, senhora Valentina e amigo Vira-Lata. Sejam bem-vindos. Dons, ótimo programa para todos. É o Lobo. Lobo, beijão para você. Tá em Salto de Pirapora, Lobo? Tá aqui em São Paulo. Um beijão para você. Acho que não. Senão, daria para ver que ele estava em Salto de Pirapora. Beijo. Boa noite, Valentina, Verdugo, Capa. Abraço, César e Fernando. Saudações da Casa Horus. Beijo, Horus, Verena. Obrigado, um grande beijo para vocês. E agora, por enquanto, esse pessoal. Tá. Ó, eu vou dar um recadinho antes da gente começar com o nosso papo. A BDSM Luxury foi indicada entre as empresas finalistas do mercado, do Prêmio Mercado Erótico 2021. E eles vão representar, né, o meio BDSM nesse prêmio. Então, gente, vamos ajudar a votar na BDSM Luxury, né? Ela é a única empresa do nosso meio a ser indicada, que legal. Você também estava concorrendo, né? Então, ó, o link da votação para votar na BDSM Luxury está no Stories da BDSM Luxury. Então, no finalzinho do programa, não esqueçam, entram lá no Stories, tem o link, vocês clicam e votam na BDSM Luxury, né? Porque aí tem mais essa votação para ver se eles conseguem ganhar o prêmio. Então, ajude aí a BDSM Luxury a representar o meio BDSM, tá ali falando sobre o BDSM, é muito bom, né? Então, não esqueçam de votar na BDSM Luxury. Que mais, Vira-Lata? Boa noite a todos. Uma honra escutar três grandes referências do BDSM. Ótimo programa a todos. Sub Dina. Oi, Dina. Um grande beijo para você. Tive o prazer de
Apesar que eu ia falar de conhecer ela, eu já conheci ela. Nós conhecemos no encontro da Lele, a Dina. O anterior, né? É. Então, um beijão pra você. Fale, Capa. Posso presentear vocês aqui? Ai, tem presente! O Capa, ele me mata. Toda vez que ele vem aqui, Verdugo, ele vem com um mimo. Eu fico toda encantada. E olha, você vai... Será que vem aí? Olha só. Ah lá! Que delícia, eu seguro aqui pra você. Gente do céu, peraí. Então, vamos lá. Do Verdugo. Olha, uma cane. Super legal. Olha só! Gente, nossa! Que lindo! Que presentão, obrigado. Mostra, deu pra ver? Vamos mostrar de novo assim, ó. Gente, olha que coisa linda! Olha só, senhor Verdugo, totalmente personalizado. Feito do nada. Pra ele, esse modelo, esse desenho eu nunca fiz. Olha. A empunhadura gostosa, muito obrigado. Estou feliz mesmo. Imagina. E essa eu não tinha. Olha. Essa eu não tinha, não. De madeira, não. Poxa muito vida. Obrigado. E olha, lembrando que, para vocês verem a importância de fazer acessórios principalmente personalizados, né? Aqui, ó, vocês acham que ele tem alguma máquina que corta isso, que risca e faz Não, gente, isso daqui é feito na mão, entendeu, gente? Na mão. Então, a gente precisa realmente acreditar no pessoal que faz acessórios, né? Comprar acessórios e falar, olha, realmente é sensacional. E, ó, lindo, vamos deixar assim, então, ó. Vamos. Muito legal. Muito lindo mesmo. Agora o meu, né? Agora o meu, seu. Né? Ai, meu Deus do céu. Vamos o ver. Seu pum. Nossa, gente do céu. Olha que fechado. Meu pum. Ó, olha só. Gente do céu. É o putão. Putão. Linda peça. Ó, muito linda. Vira lata, Fernando. Olha o sorriso lá. Ai. Gente, olha que lindo. Obrigada, amor. Amei, obrigada. Toda vez ele traz... Opa. Ele me traz uns presentes lindos, maravilhosos. Muito bom. Falei que a masmorra é made in capa. É. Quase made in capa. Sempre tem mais um gente prazer. Aí? Hã? Sempre um prazer de coração. Obrigada. Falei, né? Merece muito. Não, sempre... Temos que prestigiar as pessoas do meio. E a luta que você tem aqui no meio é muito grande. Ah, todos então, nós, né? A gente se dá de coração, é uma coisa que... Isso não tem preço. Eu fico muito feliz por esse carinho, né? Vamos! E aquela coisa, por exemplo, um detalhe. Acessórios, gente. Vamos comprar prestigiar das pessoas que estão no meio, na comunidade. Isso. Não comprar de outros locais. Vamos prestigiar quem ajuda o BDSM a crescer. Eu acho que isso é importante. Eu vejo muitas pessoas assim, porque eu compro de fora. Além de pagar super caro, você não sabe o que você está recebendo, né? Comprando daqui, das pessoas, do Capa, da BDSM Luxury. Eu falo dos dois, porque os dois são anunciantes aqui, então, né? Mas prestigiar, porque qualquer coisa é personalizado, faz do jeito que vocês querem. Qualquer coisa, deu problema, pode reclamar, né? Pra trocar e qualquer coisa. E aí, comprando de fora, você tá prestigiando gente de fora. E aqui passa, né? É o mal do brasileiro, sempre prestigiar o que é de bom lá fora. Complexo de vira-lata. Isso. Sim. Nada pessoal. Nada pessoal, vira-lata, mas é o complexo do vira-lata, é isso aí. Vamos lá, tem mais participantes? Temos. Boa noite, tia Valentina, tio Verdugo, tio Capa e vira-lata. Saudações da Casa Arcanjo. Oi, beijo, docinho. Beijo, Silvio. Obrigado. Parabéns, Lorde Dom Capa, pelo talento em fazer belos acessórios. É a Josi. Josi, beijão. Ah, o DDD21 era a Josi. Ah, Josi, linda. Um beijo. Boa noite, Fran e Vira-Lata. Boa noite e saudações SM ao senhor Verdugo, ao Lorde Dom Capa. Boa noite, bom bate-papo. Estamos aqui ouvindo.
Jack Napier. Jack! Abraço, e olha, Jack. Lembrando novamente, votem lá na BDSM Luxury. O link está nos stories da BDSM Luxury. No finalzinho do programa eu vou colocar nos nossos stories também. Mas vote lá, vamos prestigiar também a BDSM Luxury. Vai. Boa noite, senhora Valentina, vira-lata, querido. Saudações ao senhor Verdugo e Lorde Dom Capa. É a Arlene Napier. Arlene, linda, gatona da Fran. Isso aí, agora tem mais um aqui. Boa noite, Valentina, Dom Capa e senhor Verdugo. Beijinhos doces da N Ioi e mestre Ioi. A Anne. É Anne Ioi. Anne é fãzona sua, né? A pessoa fala de série, incrível. Eu não conheço ela pessoalmente, mas ela tá sempre curtindo no podcast, sempre, né? Não, ela é fora de série. É. E o Ioi também, um amigo de muitos anos. Isso, né? O Ioi eu já conheço, um beijão pro Ioi também. E a Docinho tá dizendo que o dono manda abraços e que ele está montando o guarda-roupa. Montando um guarda-roupa? Oh, meu Deus, homem de mil utilidades, né? Falei tudo errado. 1001 utilidades. Pronto. Vamos lá, bom, vamos em frente. Vamos lá. Bom, gente, pessoal, como eu falei no início, mas que temas que nós vamos falar, que temas que nós vamos abordar aqui no programa? Como eu falei também, numa roda entre amigos, eu acho que não tem que ter um tema específico. A gente vai falar de BDSM e aí a gente vai tentar abordar todos os assuntos. Então, ficam à vontade de mandar perguntas aleatórias, tá? Só tomem cuidado com perguntas, a gente está com duas feras aqui, então não vamos fazer perguntas mais bobas ou gente que não gosta de nós três vir soltar perguntinhas idiotas, que aqui não é bem-vindo. Aqui é bem-vindo pessoas que querem aprender e viver o BDSM e querem trocar experiências como todos os programas nós fazemos, certo? Recadinho dado, né? E pronto. Bom... A gente está vendo por aí, meus queridos amigos, muitas denúncias, né? Denúncias cabíveis e não, né? Porque a gente olha, assim, principalmente quando a pessoa tem coragem de denunciar e aí ela escreve um texto e falando sobre a denúncia, muitas vezes a gente vê e fala, não, realmente tá certo, né? Algo tá acontecendo ali. Mas tem outras situações que a gente vê e fala, meu, puxa, viu? Olha, voltou lá no prezinho, né? Acho que o menino deu um beliscão, ou a menina deu um beliscão e tá chorando aí aos quatro cantos. Que vocês acham, principalmente agora, nessa época aí, internet, e eu falo assim que a gente tem duas comunidades. A comunidade real e a comunidade Instagram, né? Porque muitas pessoas vivem essa comunidade Instagram, dali fica, né? Não sai por nada nesse mundo. O que vocês acham dessas denúncias? Que pode ser legal ou não? Como que... Pode começar aí. Olha, eu acho que toda denúncia, no primeiro momento, ela tem que ser apurada. Porque é muito fácil, acontece muito, pelo menos a gente percebe, de relacionamentos que terminam, e alguém, por raiva, por vingança, ou o que quer que seja, começa a fazer denúncias, calúnias, de situações que ela viveu, às vezes, por um ano, dois ou três, e achava que isso era perfeitamente normal, gostava do relacionamento. E quando sai, torna o outro um vilão. Ou o top, por exemplo, caluniando o bottom, né? Isso acontece. Agora, tem denúncias que são complicadas, porque a gente percebe que ela tem fundamento. E muitas vezes a pessoa não tem como provar isso. Porque isso acontece geralmente entre quatro paredes. E a palavra de um com a palavra do outro. Isso é muito triste, porque recentemente eu acompanhei um caso de uma moça que, posso falar aqui, né? Ela foi abusada por um determinado cidadão que foi trazido para o meio, né? Uma pessoa bem apresentada, que vem de um outro ambiente, com uma quantidade muito grande de seguidores, e aconteceu um incidente com ela. Ela foi visitar a pessoa, tal, acabou embriagada, houve situação de drogas, né? E essa pessoa simplesmente continuou andando pelo meio, circulando, como se nada tivesse acontecido. Essa moça, inclusive, fez uma denúncia para mim, você teve conhecimento também, né?
Infelizmente, essa pessoa foi trazida por uma pessoa antiga do meio. Eu não tenho motivos para esconder isso, porque embora eu tivesse convivido com essa pessoa por muitos anos, diante desse fato, eu resolvi romper minha amizade com essa pessoa. Hoje, para mim, porque para mim desvio de caráter não tem volta, não tem preço. E quando a pessoa coloca o dinheiro acima da verdade, isso me incomoda. Então, o que eu quis dessa pessoa, que eu digo, esse cara antigo do meio, é que ele esperasse e apurasse o que aconteceu antes de dar espaço para um cidadão que teve essa atitude. Tá? Porque é muito triste ver que alguém que milita tanto tempo no meio não tenha compromisso com a comunidade, cuja única preocupação seja o dinheiro, seja a ambição de trazer mais seguidores. Então, diante disso, nós tivemos uma desavença. Eu tentei participar, inclusive, de uma entrevista que ele estava dando, ele estava presente, e eu fui bloqueado, não podia entrar. Então, ali para mim ficou muito claro de que lado essa pessoa está. Então, para mim, ali a amizade acabou, não tem razão de eu estar convivendo com alguém que eu não respeito. Então, situações como essa, a gente tem que apurar. Sem você dizer, fulano tem razão ou não, mas tem que se apurar a verdade. Antes de você promover alguém, vá a fundo, investigue a vida dessa pessoa. Veja se realmente aquilo que aconteceu tem fundamento. E eu vi que tinha. Eu recebi prints do grupo que essa pessoa militava. Sim, e até então, para a gente, né, vamos abrir então. Vamos dar nome aos bois. Nome não podemos. Nome não podemos. Mas podemos isso, colocar o caso. Podemos colocar o caso. Nunca aconteceu na história da Agita Planeta alguém fazer uma denúncia uma hora antes, principalmente do entrevistado, que eu estaria entrevistando. Então, na verdade, eu fiquei assim, o que eu faço, né? Eu ouvi a denúncia e falei, agora eu não posso chegar para o cara e falar, olha, aconteceu isso e aquilo. Então, o que eu fiz? Eu tive o discernimento de puxar algumas perguntas e ele foi se entregando e aconteceu da história. Corroborou toda a história isso, dela. Isso, da história dela. Então, ali eu falei, então vamos cortar por aqui. Então, quem assistiu o programa, não está no ar, não vou colocar no ar. Quem assistiu o programa viu que eu fiquei totalmente nervosa, desconcertada, puta da vida, né? Porque ali eu percebi que realmente aquela pessoa era um red flag. Exato. Né? Realmente. Aí volta. Para vocês, primeiro você pode falar das denúncias, o que você acha, aí depois eu vou fazer a pergunta, melhor antes da gente cortar. O que você acha dessas denúncias? Não, é isso que ele falou, né? Tipo, se tem fundamento, se tem verdade naquilo ali, perfeito. Só que a gente está vendo também, qualquer coisa é motivo para denúncia. Isso. Qualquer relacionamento que acaba hoje é motivo para denúncia. Então, está fugindo do que a gente aprendeu lá atrás. Tipo, o que acontece em cena, fica em cena. Eu posto as fotinhas lá no Instagram. Gente, não é um terço do que acontece lá dentro. Isso. Sabe? Acabou a cena, eu dou para cada menina que está comigo, né, que elas participaram e tal. Se um dia quiser usar aquilo contra mim, vamos lá. Né? Mas eu acho que tendo fundamento, esse caso, até um pouquinho antes, né? Eu falei, olha, vai vir bomba e tal. Pá. Foi ele que me avisou. Ah, foi. Eu não sabia disso, estou sabendo agora. Ela, eu estou me trocando, cara. Eu falei, desculpa, eu tenho que falar. Tem que falar. Então, assim, se tem fundamento, tem que expor. Porque a gente prega o quê? Responsabilidade, um jogo de adultos, né? Isso. Se as pessoas não sabem o que estão fazendo, desculpa, tem que ser escrachado mesmo e bola para frente. Esse termo red flag, ele é novo, né? No BDSM, a gente sabe disso. Só que hoje, tudo, como o Capa falou, tudo virou red flag. Se eu piso no seu calinho, né? Não foi com intenção, mesmo assim é red flag, né? O que vocês acham disso? Então, é justamente isso. Primeiro que assim, gente,
tudo que eu falar aqui é por mim, tá? Isso. Cada um que falar aqui, lembrando, cada um que falar aqui é responsabilidade de cada um, tá, gente? Responde pelas suas palavras. Isso. Eu pela Agita Planeta e Valentina, Verdugo e Capa. É, eu acho que tem um despreparo tremendo para se começar a jogar o BDSM. E aí entra naquilo que eu sempre converso com a Gatona aqui. É, as pessoas só querem jogar. Elas não estudam, elas não pensam nas consequências. Vem muito lance de levar uns tapinha na bunda e rolar um sexo. Isso não é BDSM. Cada um é cada um, mas assim, a grosso modo, isso não é BDSM. Na minha concepção, red flag, porque não deu o que a pessoa queria. Está acontecendo muito isso. E tem realmente os red flags. Sim. Tem. Tem o cara que vai lá pedir grana para uma pessoa que ela nunca conhece, sabe, nunca viu. Tem inúmeras situações. Mas eu acho que o preparo, o estudo, conversar, saber quem é, vai tirar informações, né? Eu acho que aí a gente começa a dar uma barrada nisso. Olha, eu acho que eu concordo com tudo que o Capa disse. Eu queria acrescentar que o red flag, você não tem uma lista de red flags, do que é o red flag. Porque, por exemplo, um comportamento que você denomina red flag, de repente para mim pode não ser. É uma questão de enfoque. E você compreender que aquilo te incomoda demais, aquilo é uma coisa que pode ser nociva para você, pode ser tóxica, mas de repente para o outro não é, ele não vê dessa forma. Então é muito complicado você taxar alguém de red flag. Normalmente, o que é o red flag? O que a gente entende como red flag? É o abusador, é a pessoa que está levando vantagem, é a pessoa que quer, por exemplo, determinar o que você é. Você de repente chega no BDSM e ele diz, não, você é submisso, você é top. Quem sabe isso é você. Então, são coisas que você tem que filtrar. E esse tipo de comportamento, quando ele começa a se tornar inconveniente, quando ele começa a se tornar tóxico, você está vendo ali um red flag. Agora, tem situações mais leves, que são taxadas de red flag, e pode não ser para todos. Então, é muito abrangente, então é difícil você apontar o dedo, isso é ou aquilo não é. Os casos mais marcantes, você pode dizer que sim, mas nem tudo é red flag. Então, eu acho que é mais ou menos isso. Agora, tem conceitos que são comum a todos, né? O cara que está extorquindo, o cara que está chantageando. Manipulando. Né? Esse tipo de comportamento, claro, é evidente. Só que não para por aí. As pessoas começam a colocar como red flag qualquer tipo de atitude. E não é bem assim. Então, é dessa forma que eu vejo. É, virou moda essa palavrinha, né? Vira-lata, tem gente aí? Temos sim. Boa noite, Fran e Vira-lata. E boa noite a todos. Estou aqui ligadinha nessas lendas do BDSM. Beijo grande no Verdugo e no Capa. Rainha Regis. Regis, linda! Beijo! Boa noite, senhora Valentina e Vira-Lata. Boa noite aos senhores convidados. Um bom programa para vocês. Ana, subi. Ana, beijão! Boa noite, senhora Fran, ao Vira-Lata e aos convidados. Aqui Léo, Cacá e Lipe, o gatinho, assistindo vocês. Léo Kratos. Beijo, Léo. Beijo, Cacá. Beijão. Obrigada. Boa noite a todos. Que delícia esse programa. Beijos. Sube a Sucena. Beijo, Sucena. E a Arlene está dizendo que lembra desse dia do programa. É, para quem teve o prazer ou desprazer de ouvir o programa, né? Realmente viu o como eu fiquei, né? E tentei ser um pouco imparcial, mas não tem como, não tem, né? Não tem horas que não tem como, não você tem. Passa pano em certas coisas. Exato, não tem. E eu, para quem me conhece a fundo, quem conhece nem a Valentina, para quem conhece a Francine Zanke da Silva, ai meu Deus, não é tão bonito, né? Francine Zanke, aí vem o da Silva. Mas sabe que eu não sou de passar pano, não, né? Se eu tiver que falar, eu falo. E pronto, não tô nem aí. Mas vamos que vamos. Mais alguém? Cé? Por enquanto não. Tá, vamos sair da moita, tiver perguntas, bora que bora. Bom, falamos aí de denúncias, de red flag. E perguntar para vocês assim, eu ontem,
durante a reunião aqui da Lelê, né, do Grupo Vale Tudo, que ela veio para São Paulo, aí ela fez um encontrozinho com os amigos mais íntimos. Eu sentadinha ali, mexendo no, na internet, no Instagram, vi que, que o spanking hoje, eu acredito para o New BDSM, é considerado massagem. O que vocês falam? O que vocês falam sobre isso? O que vocês acham desse New BDSM de pessoas despreparadas que têm uma quantidade de seguidores e estão mudando assim situações no BDSM de uma tal forma que está estragando? Eu falo que está estragando. Chegar ao ponto de falar que o spank é uma massagem. Só que aí esqueceram de especificar se é uma massagem linfática, se é tântrica, né? Se é doin, oin, on, né? Não sei. Mas olha o termo. Spank é massagem. Eu adoraria fazer essa massagem. Mas aquela história, eu não vejo só no BDSM, eu vejo na sociedade isso. Ela está mudando palavras, conceitos. Uma coisa boba. Até ontem, você era dona de um cachorro. Hoje você é tutora. Ah, já ficou verdade. Mais bonito, né? Isso, isso. E assim vai. São termos que estão mudando e a gente não entende por quê. Que razão existe em você começar a classificar certas coisas. É o tipo, por exemplo, do brat. O brat não é uma novidade. O brat é um comportamento. Esse comportamento existe desde sempre. É. Como o tamer. Então criaram o termo brat e o termo tamer. O que é isso? São escravas, submissas, bottoms, que têm um comportamento irreverente. Que é da natureza da pessoa, elas são assim e sempre foram. Então, alguém resolveu classificar isso, categorizar isso como algo diferente. Não é diferente. Isso sempre existiu. Spanking é a maneira como nós, há alguns anos atrás, tratávamos todo tipo de prática, que incluísse palmadas, acessórios, o que quer que seja. Era abrangente. A gente sabe o que é um spanking. Você não precisa dizer, olha, o spanking é... É isso, é aquilo, é com a mão, é chinelo, né? Aí chegou um gênio e disse, não, spanking é com a mão. Isso. Se você usar um acessório, é impact play. É o que eu falei, o complexo de vira-lata. Isso. Você tem que americanizar a coisa. É. Então, a gente fazendo uma analogia com o futebol, pô, se a gente estivesse jogando futebol hoje, como jogos ingleses, não teríamos ganho nada. Trouxemos o futebol deles, mas desenvolvemos o nosso. É como o BDSM. Ele começou lá, mas o nosso BDSM tem as nossas raízes. A gente tem que parar com essa coisa de ficar imitando o que os outros fazem. É. Porque até esses termos que eles pegam lá fora, porque é tudo assim. Eles vão lá, procuram um blogzinho, um site americano, que tem uma palavra diferente para poder colocar aqui, lançar como se fosse... E nem sabem, às vezes, a referência desse sujeito. O que é, às vezes, né? É um Zé Ruela que escreveu qualquer coisa. Ó, a palavra é bonita, vamos trazer. E começa a propagar, e a gente sabe que aqui... É copy-paste, copia e cola. Você vê um texto num site, você vai perceber esse texto replicado em tantos outros, mudando uma frase ou outra, mas a essência é geralmente aquela. Então é isso, essa questão das... Essas nomenclaturas é só para complicar a vida de quem está chegando. Exato, e aí deixa todo mundo confuso, né? É, exatamente. Deixa confuso, porque aí a gente já vê submissas ditando regras, né? Ditando regras. Já chegam... Já querem servir da forma delas, ditando regras. Aí daqui a pouco vai falar, não, você não pode bater forte, você tem que bater devagar, porque eu quero uma massagem. Né? Aí não dá, né, gente? Eu penso assim, eu acredito que a submissa tem o direito de pedir o que ela quiser. Cabe ao top dizer, não, peraí. Não é assim. Tudo isso que você quer não me serve. Isso. Legal, a amizade continua a mesma, mas você vai procurar outra turma. É. Não é assim. Então... E eu acho que vale para ela também, quando o top começa a colocar um monte de regras, porque para mim o BDSM é o seguinte, você vem pelo BDSM, pelo prazer, pelo teu prazer. Então o teu prazer tem que se encaixar com o prazer do outro. Com o prazer do outro. Tá? É um time que a gente forma. Não existe o top sozinho e o bottom sozinho. Então o prazer de ambos tem que se encaixar. É o côncavo e o convexo. É assim que tem que ser. Então, se você de repente está se submetendo a uma prática que você não gosta, você tem todo o direito de dizer, olha, isso não me serve. Vamos conversar, vamos renegociar. É assim que é, no meu modo de ver. Por quê? Não, mas porque a partir do momento em que você se submete a coisas que você não gosta, essa relação é doentia. É. Ela deixou de ser prazerosa. E a gente entende o BDSM como uma prática do prazer. Um prazer sexual diferenciado, um prazer erótico. É isso aí. E aí, Capa, o que você acha
desses termos? A palavra que eu tenho para usar é a desconstrução. Isso. De tudo que a gente... construiu. É. Porque assim, é, não sei quem as, qual o motivo dessa pessoa falar uma coisa dessa, mas tipo... a prática, ela é um prêmio para quem gosta de praticar, para quem gosta de se submeter. E usar, banalizar isso, não sei, gente. Eu acho que tá errado. Tá muito errado. Tá. É desconstrução total. E aí, vira-lata, tem gente aí? Temos perguntas aqui. Pergunta da Rainha Regis. Não sei, quando se surge uma denúncia com provas, vale a pena dizer ou anunciar o nome do acusado? Expondo o nome não seria um alerta de segurança para futuras vítimas? Olha, o problema é o seguinte, você dar nome aos bois vai te colocar um processo nas costas. Então, é muito difícil isso. Quando alguém chega para você e fala, a pessoa que sofreu um abuso, não, só tem valor se você for numa delegacia. Essa pessoa que diz isso, ela quer tirar o peso das costas. Porque é muito fácil, por exemplo, você dizer, vai numa delegacia. Muitas vezes a pessoa tem família, a família não vai aceitar isso. Às vezes ela pode ter casado, pode ser casada, isso. Pode ter uma rotina de trabalho em que ela pode ser prejudicada. Quantos casos a gente não viu, por exemplo, de alguém que expressou opinião fora nas redes sociais e acabou perdendo emprego? Isso. Entende? Então isso é complicado. Você mandar alguém numa delegacia, não é todo mundo que pode colocar a cara para bater. O que a comunidade pode fazer é tentar proteger. Agora, dar nome aos bois você não pode, mas você pode, de uma forma subterrânea, passar essa informação para quem está do seu lado. Ajudar alguém que você está próximo de você e informar o que aconteceu. Informar o que aconteceu. Se a pessoa vai dar crédito ao que você disse ou não, é aí problema dela. Cada um, né? Você está fazendo a sua parte. Você está tentando fazer algo para que aquele erro, aquele abuso que você sofreu, não se repita. Agora, é muito difícil você dar nome aos bois se você não tiver provas. É. Tá? Isso cabe processo. E lembrando que nós tivemos aqui a advogada, né, criminalista, e ela deixou bem claro que... O nome da pessoa é um nick, é um fake. Sim, podemos fazer denúncias e pode eu querer processar o Lorde Dom Capa porque ele falou o nome Valentina Severo ou o Senhor Verdugo, entendeu? Então, cabe sim a um processo mesmo. Então, é difícil a gente dar nome aos bois, né? É, exatamente. Tentar fazer de uma forma que as pessoas consigam identificar que é aquela pessoa, né? Isolar essa pessoa. Né? Isso, isolar. E aí, o que você acha? Não, é isso, mas eu acho também que, como ele falou, apurar. Saber se é realmente aquilo ali, porque você vai comprar uma briga que não é sua. Você vai apontar o dedo e isso pode vir contra você. É. E lembrando também que nós tivemos algumas denúncias aí e muitas pessoas vieram cobrar outras pessoas dessas pessoas não se manifestarem qual lado que estaria, né? Cobrando isso de muita gente. Gente, nós não somos obrigados a escolher um lado, né? Não é porque eu não me manifestei ou o Verdugo não se manifestou que está do lado do suposto agressor ou se está do lado da pessoa que foi abusada. Não, de repente, eu quero ficar de fora dessa situação. Porque, querendo ou não, se eu me manifestar, eu vou estar comprando um lado, né? E aí, a partir do momento que eu comprar esse lado, eu tenho que ficar até o fim, né? Eu tenho que assumir esse lado até o fim. Então, é mais fácil para quem gosta de... tal frase, ficar em cima do muro, né? Mas nós não somos obrigados a se manifestar e escolher um lado também, né? É aquela coisa, nós não somos inquisidores. Isso. Muitas vezes você está mais tempo no meio e as pessoas te cobram. Por que, que você não toma uma atitude em relação a esse ou aquele? Não, não é assim. Você vai tomar uma atitude se você tiver certeza absoluta do que você está fazendo. Eu, até agora, me manifestei em duas situações. Que eu conheço os bastidores. Sim. Agora, você sair comprando briga de terceiros sem ter certeza do que aconteceu é complicado. É complicado. Porque muitas vezes
No caso dessa moça, ela foi vítima. Mas eu conheci um outro caso também, em que a moça armou tudo. E o sujeito, ele já tinha um histórico não muito bom. Então. Então, pelo fato do passado dele não ter sido bom, o que ela jogou foi um fósforo na gasolina. E ela passou por vítima. E eu ouvi áudios dela, onde ela dizia o que ela tinha feito e o que ela tinha aprontado. Sabe? Aí você dói, não, né? Pode chegar e falar, eu vi, porque os áudios não eram meus e a pessoa que me passou isso não me autorizou a passar adiante. É. Mas eu sei. Hoje você sabe. Eu sei que a pessoa... O que eu pude fazer? Isolei essa pessoa da minha vida. Bloqueei em todas as minhas redes sociais. Ela não tem acesso a mim. É. Me procurou, quis conversar, quis falar, quis explicar a versão dela. Eu conheço a versão. Sabe? Não adiantou nada. Só coisa ficou de lado. É. Agora, quando eu me manifesto, eu não faço isso porque as pessoas querem. Eu faço isso por uma questão minha. Uma questão de justiça da minha natureza. Isso. Eu não estou preocupado em saber se eu estou agradando a maioria ou não. Eu acho que não é por aí. É. Eu acho que você tem a obrigação de ser justo. Se você pode ser justo, não importa se isso vá incomodar outras pessoas. É como eu te falei agora, esse caso. Essa pessoa, eu tinha um relacionamento com ela há quase 20 anos. Mas esse ato, para mim, não foi legal. Desconstruiu tudo isso, que a gente construiu que viveu ao longo do tempo. Isso. Então, eu não vou passar pano porque eu não vivo do BDSM. É. Eu não tenho razões para estar ali adulando alguém que não teve por caráter. Por conveniência, né? Por ausência de caráter. É isso aí. Então, é isso aí. E aí? Não, é isso. É, tem como ser diferente. Tem que ser, né? Diferente, né? É isso aí. É isso mesmo. E aí, vira-lata? Boa tarde e saudações a todos. Mais um ótimo e necessário programa. Sirdom. Oi, Sirdom. Beijão pra você. Seja bem-vindo. Boa noite, vira-lata, senhora Valentina, Verdugo e Lorde Dom Capa. Coladinha no programa. Um grande beijo a todos. Senhorita Fênix. Fênix, beijão pra você. Boa noite, Valentina e vira-lata. O programa está muito bom. Assuntos extremamente importantes. Parabéns aos convidados que estão abrilhantando a noite de domingo. Um beijo para todos. Dé. Oi, Dé. Beijão. Ontem ela esteve aqui. Um beijão para você, viu? Beijo. A Docinho faz aqui, ó. Spank é o quê? KKKK. Massagem. Tô precisando voltar para a faculdade BDSM, me reciclar. Deusa Leila. Pergunta. A atual situação política e financeira do Brasil, somado à pandemia... Como que afetou o meio BDSM? O que vocês acham? Como afetou? Olha, eu acho que o maior impacto foi o virtual, o impedimento, né? De você ter encontros presenciais. Isso. Eu acho que esse foi o grande ponto. Foram quase 2 anos aí de afastamento, né? Que as pessoas ficaram reclusas. E o BDSM, ele é presencial. O BDSM virtual é uma forma de você abranger o teu leque de amizades, mas você não vive o BDSM no virtual. Isso é bobagem. Apesar que a gente vê nas redes sociais, né? Que tem gente que passa 99% do tempo enchendo o saco dos outros, fazendo fofoca. É. Mas de práticas mesmo você não vê. Não vê. Não vivem o BDSM. Então, eles compensam essa ausência presencial criando intrigas, causando, né, polêmicas, ou inventando histórias para aumentar o número de seguidores. Eu vejo muito disso. Eu também. Uma coisa que eu lembrei também que é importante a gente falar... Só concluir. Agora, eu acredito que a questão social, a questão econômica do Brasil não é o grande impedimento, porque o BDSM, ele não é... Hoje ele não é tão caro, ele já foi. Mas hoje você encontra equipamentos, você encontra tudo a preços acessíveis. Você consegue isso. Houve um tempo que era difícil, você tinha que trazer as coisas de fora, ou você tinha que encomendar, isso era caro, você não tinha opções, era um ou outro que fazia o equipamento. Hoje não, hoje é diferente. Então, eu acho que a grande questão mesmo do problema que a gente viveu foi a pandemia. Foi a pandemia. E eu acredito também que veio muita gente, acho que ficaram, né, sem ter o que fazer, foram assistir filmes, acabaram caindo nos 50 tons, 365, BDSM. E a gente sabe que tem muita gente que chegou nessa pandemia, né? Sejam bem-vindos, mas... É estudar, é ter aproveitar a primeira oportunidade para viver o real, não ficar aí. Gente, estudar, mas não é estudar 2, 3 anos. Isso. Sabe, eu estou vendo gente que está fazendo já mestrado. Quase mestrado, sem ter pegado no chicote ou ter feito alguma coisa de prática, isso. Sabe? Outro dia eu vi num grupo, a menina falou, olha, faz 3 anos que eu estou estudando, mas ainda não encontrei um dono, não pratiquei.
isso está me cheirando a repetência, porque o que, que você tem que saber? Você tem que saber quem é que está do seu lado, quem é o teu parceiro. Se ele é confiável, se ele vai respeitar os teus limites, se ele vai respeitar os teus prazeres, se ele vai respeitar a tua palavra de segurança. É isso que é importante. Você tem que estudar a pessoa que está do seu lado. Isso. Agora, você passa 2, 3, 4 anos estudando BDSM, fazendo uma analogia, sabe, com um automóvel, você não tem que ser um engenheiro mecânico para aprender a dirigir. Você tem que ter uma carteira de motorista. Isso você vai fazer rapidamente. Então, quando a gente fala estudar, estudar é dar um certo tempo para você conhecer o outro. É. Mas mais do que isso, eu acho Conhecer um pouco, se aprofundar um pouco nas práticas. Exatamente, né? Nas práticas que você tem vontade de fazer. Então, saber um pouquinho sobre spank, quais os acessórios, né? Exatamente. E principalmente, como ele falou, é conhecer o seu parceiro, é estudar. E ele tem no Instagram dele um vídeo, como que chama? Sobre estudar, aprender a ser dominador e submissa, não é? Acho que é dominadores, né? Dominadores. Que é para estudar, ler bastante livros, saber se conhecer, saber conhecer o outro. É isso que é importante, né? O estudar é isso, né? Não ficar aí lendo texto. Não fazendo cursos BDSM. Isso, né? Não fazendo cursos. Workshop, ok. Workshop é outra história. Isso. Workshop você vai aprender a prática. A prática ao vivo em si. Agora, curso, gente. Curso de dominador, curso de sub. Meu, eu acho que a dominação e a submissão tá na essência da gente, né? Não adianta, se você tiver na essência, dentro de você, ser submissa, você vai lá fazer um curso de dominação, você vai aprender ali e vai viver, vai fazer tudo errado, né? Vai viver infeliz, porque não é aquilo que está na sua essência. E é ao contrário. Então, curso de dominação, curso de submissão, me poupe, né, gente? Pois é, eu acho que o que faz de você um top é a tua personalidade, a tua forma de ser líder, é liderança, é conduzir, é comandar. Sabe, essas coisas você pode lapidar, mas você não vai aprender a ser. Eu vejo assim, é a tua essência, uma coisa de... Eu também. Às vezes a pessoa, por exemplo, ela pode ser submissa no trabalho por uma outra questão. Por uma questão profissional, uma questão de não ascender na carreira ainda, entrar numa posição inferior. Mas entre quatro paredes, você vai ser o que você é, a tua essência. Se a tua essência é dominante, você é top. Agora, se você não tem essa essência, se você não tem certeza do que você é, você não vai construir um dominador... De verdade. Você pode representar um pouco, imitando um, imitando o outro, mas isso não é dominação. A dominação é mais do que isso. A dominação está em você. Você que tem que dizer o que você é. Por isso que eu te falei, quando a gente estava falando de red flags, não é o terceiro que vai dizer o que você é. Isso é você que tem que se olhar e dizer, olha, o meu comportamento, a minha essência é essa. Então é isso que eu vou lapidar. Perfeito. E aí? Pandemia, para mim, em específico, parecia a curva de Rio. Eu pastei. Que veio de gente, porque tá trabalhando em casa, né? Aí não tem o que fazer, se viu preso ali e tal, quiseram adentrar pro BDSM. E pelo virtual, né? Sem nem saber o que era, né? Pô, vamos falar, veio através do filme, uma amiga que, tem um negócio que é mais pegado e tal, mas eu tive trabalho, viu? Tive trabalho. Aquele lance de conveniência, né? Que hoje a gente tem também. Eu pego muitas pessoas que querem se submeter por conveniência. Tipo, essa semana vou ter folga. Quero praticar. Sabe? Terrível. Para mim não perder o raciocínio aqui. A gente vê muito, e acontece muito isso, de pessoas que têm uma quantidade de seguidores, que de certa forma têm um nome no BDSM, mas você não vê essas pessoas praticarem, né? Não vê praticar, não vê num evento, não vê no Instagram, e aí gritam aos quatro cantos que a gente não precisa provar que a gente pratica, porque eu não gosto de postar fotos, porque isso e aquilo. O que vocês acham? Porque, na minha opinião, eu, Valentina Severo,
Eu falo assim para todo mundo. Não adianta falar, todos nós somos exibicionistas. Todos nós. Se você cria uma rede social, né, é para você se exibir. Já começa por aí. Porque tem gente que vai no banheiro e tira foto da bosta. Tem gente que vai num restaurante, tira foto. Então você está se exibindo para os seus seguidores. Não é possível que essa pessoa que diz que é praticante de BDSM, que diz que faz prática e não tem uma foto no seu perfil. Então, para vocês, precisa provar que é praticante ou não? Eu acho que se você se coloca na posição de formador de opinião, que é quando você está ali com uma quantidade grande de seguidores, você está querendo ensinar alguma coisa, passar alguma coisa adiante, você tem que provar que você conhece. Tá, de repente, eu não quero me expor numa foto. Tá, mas as pessoas, você pode ir num evento, num encontro, tá ali presencialmente mostrando que você existe, que você respira a atmosfera do BDSM. Agora, você tá ali como se fosse um acadêmico dizendo que o BDSM é assim, assado, sabe? Sem nunca ter dado as caras na comunidade, é difícil ter credibilidade. Então, esse argumento de que eu não quero me exibir, já começa com você não tendo uma rede social. Porque a partir da hora que você está numa rede social, postando ideias, postando pensamentos, postando condutas, práticas, da onde você tirou isso? Da internet? Porque se você é praticante, você conhece a comunidade, você convive com ela. Então, eu creio que é por aí. Eu também acho. Se você não quer se expor, também não tem sentido você assumir o papel de influenciador. De influenciador. Eu vejo dessa forma. Eu também acho, eu também vejo. E você, Capa? Não, é... Minha página, né? Eu posto ali, primeiro, pra mim, as meninas, né? Isso mexe com o ego, né? É legal pra elas e tal. E, como eu falei, lá atrás, eu mostro quem eu sou, eu dou minha cara e acabou. Acho que não tem problema de eu mostrar foto de sessão. Eu não sou formador de opinião, eu não... Um abraço, ninguém e tal. E é uma coisa minha. E é o que você falou. É, e eu acho que é tão importante. A gente quer fazer sessão. Tudo bem que eu também já vi gente que faz sessão só para registrar e postar no Instagram, né? Na verdade, a sessão nem existe. É tudo... Tudo fake. Cenográfico. Né? Cenográfico, isso, né? Tem gente que é assim. Mas tudo bem, tá fazendo lá. Mas, se você tá ali praticando, se você quer fazer uma prática, a gente faz uma vela. Ah, faz uma vela diferente. A gente quer tirar foto, a gente quer postar. A gente faz um needle diferente que a gente quer postar. Ah, mas a Valentina, eu não posso mostrar meu rosto porque eu trabalho na Rede Globo de televisão. Tá. Eu vou tirar uma foto, vou colocar minha mão em cima da peça, né? Eu vou colocar uma marca, alguma coisa assim. Agora, você entrar numa rede social de uma pessoa, se diz influenciador ou influenciador, e não ter nada de prática... E o pior, Gatona, é usar quem pratica e publicou a foto para colocar no grupo dele. É, tem isso daí. Isso para mim é a morte, eu fico muito puto. É isso aí também. Então, se, principalmente esses grupos, eu falo assim que esses grupos de WhatsApp é um desserviço para o BDSM. As pessoas morrem de raiva quando eu falo, já perdi muitas pessoas, amigas, entre aspas, né? Que não ouvem mais a rádio por conta disso, por eu falar. Mas realmente é um desserviço à comunidade, porque só tem assuntos nada a ver, sabe? Enquetes nada a ver. Fazem essas submissas que estão chegando agora, são tudo burra, estão emburrecendo essas meninas, né? Com regras que não existem. Mas eu acho que tem muito o que você falou agora. Eu não sou contra os grupos de WhatsApp, mas eu também não. Eu sou contra certas enquetes, certos questionamentos. Por quê? Porque o dono do grupo, ele precisa ter aquilo movimentado. Então, todo dia ele tem que inventar alguma coisa para mexer com o grupo. Aí, de repente, alguém fala assim, a pergunta do dia hoje, mordida no pescoço é BDSM? Aí, o que acontece? Sexo anal se 10 pessoas disserem que aí já foi. Geralmente são pessoas que estão chegando agora. Ah, não, eu acho legal, é BDSM. Isso passa a valer. Isso. Eles validam isso como se fosse. Por isso que você ouve muitas vezes alguém dizendo, mas
Estão dizendo que aquilo é prática. Por quê? Porque eles ouviram naquele grupo que, para eles que estão chegando, tem relevância. É. E aquele sexo grupo está formando opiniões. Anal play, tem noção? Já ouviu falar? Isso é uma prática no BDSM? Anal play? Pois é. Né? Desculpa, coitado. É gostoso, mas não é prática no BDSM. Não? Né? A questão é a seguinte, determinadas coisas, elas se encaixam no BDSM, mas dizer que aquilo é o BDSM não é. É como podolatria. A podolatria, ela é um fetiche, ela não é BDSM, nunca foi. Se você pegar um podólatra e mandar ele lamber o pé, ele vai fazer isso não com humilhação, para ele não é humilhação, porque o fetiche dele é o pé. Agora, se dentro de uma cena, de um outro contexto, você colocar a tua escrava para lamber teu pé, aquilo soa como humilhação. É o contexto que determina o que é o BDSM. Isso. E não aquele ato, aquela prática. É o caso anal play. Dentro da cena, dentro de um contexto, você pode dizer, tudo isso é BDSM. Mas aquilo individualizado, na minha opinião, não é. Na minha também não. Não. Também, não. Né? Vai lá, vira lata. Vamos lá. A necessidade de ter seu minuto de notoriedade... Fala um pouquinho mais alto que a gente não está escutando. A necessidade de ter seu minuto de notoriedade faz as pessoas modificarem termos e situações apenas para chamarem a atenção para si. Alteram bases a bem prazer, para se adequarem pensando apenas em si próprios. Frase de Subidina, de Dom Capa. É isso aí, falou tudo. Disse tudo, é exatamente o que acontece, como eu vejo. Então, é uma forma de chamar a atenção para si, atrair. Porque parece que dá uma disputa hoje de quem coloca um texto mais bonitinho. Sabe? Na verdade, não é nem o texto mais bonitinho, Verdugo. Na verdade, é uma disputa de curtidas no Instagram. Esse é o problema. Exatamente. Entendeu? A preocupação não é informar, não é desmistificar. Não, é a curtida. Eu posto lá qualquer bosta, eu tenho que ter curtida. Se eu não tiver curtida, né? E outra coisa. Não, pode falar. O que eu penso também, o BDSM, ele não é inclusivo. E eu acho que isso é um grande equívoco, porque... Muita gente entra, porque é legalzinho, porque é moda, porque viu na televisão, viu no cinema, 50 tons trouxe, pô, eles fizeram, o cara tem helicóptero, é rico, sabe? Eles criam um mundo de fantasia. E se você tiver mais de 5 anos no BDSM e olhar ao seu redor, você vai perceber que de todas aquelas pessoas que você conheceram, se sobraram duas ou três, nossa, é muito. É por isso que eu digo, não é inclusivo, não é. Essas pessoas que chegam, passam, eles passam pelo BDSM, por curiosidade, por algum tipo de fetiche momentâneo, mas não são praticantes natos. É isso aí, falou tudo, né? Concorda? Pô! E a idade também, pra mim, é uma coisa que pesa muito. Isso é. Muito. Gente, desculpa, uma pessoa com 23 anos, dependendo do grau, né, da mente da pessoa, até de 30, se julgar... Se rotular como submissa, como top e tal, é uma coisa muito perigosa para eles mesmo, né? Para nós mesmo, né? E outra coisa assim que... Qual a experiência que você tem, qual o tanto de autoconhecimento para você afirmar que você vai jogar um jogo perigoso, porque é um jogo perigoso. As duas pessoas têm que saber o que está fazendo, né? E já meter as caras de assumir um relacionamento, de pôr uma coleira, né? Que é outra coisa que é... A coleira tem que estar no pescoço, não tem jeito, né? Então, eu acho que tem que tomar cuidado, tem que se policiar. E aí é cada um fazer a sua parte. Tá, eu não posso fazer pelos outros, você não pode, e assim vai. Aí volta o que ele falou, tem meninas pessoas que estão falando que estudam 3 anos, né, e nunca praticou. Aí quando acontece de praticar, não é nada daquilo que ela fantasiou, né, ela não se identifica como submissa, ela não se identifica com aquela prática. Eu estou vendo meninas chegando e se intitulando masoca. Nunca! Gente, pelo amor de Deus, masoquismo é a vivência, vai se descobrindo aos poucos, né? O masoquismo é inato. É. Você não pode se dizer masoquista. Você é ou você não é. Exato. Você não se transforma numa masoquista. Não. E você não se transforma num sádico. É.
Você pode ter um ato sádico. Um ato. Dentro de uma cena você tem um ato sádico. Agora, o sadismo, ele é nato. Ele é da tua natureza. E eu vejo tanta gente falando, não, eu sou sádico, sádico. Tá certo. Tá certo. Você tá tendo um ato sádico, mas isso não te torna um sádico. Isso. A masoquista é a mesma coisa. E a masoquista, ela só vai descobrir isso na prática, né? Tendo prazer naquela prática. Isso, né? Tendo o prazer. Agora, não adianta eu ir lá beliscar o capa e aí ele... é masoquista. Não, ele vai ter que ter, né? Vai ter que sentir, ele vai ter que praticar. E o sádico é a mesma coisa. Exatamente. Né? Eu falo isso, eu já falei em entrevistas, quando eu fiz a minha primeira sessão, que eu tive um prazer batendo na bunda do cara, eu me assustei. Falei, que isso? Né? Eu tô ficando louca. Nossa, eu gozar batendo na bunda do cara, né? Fui me entender. Mas eu assustei, falei, que isso? Mas eu digo que eu não sou uma... Tô vendo ele brilhando. Eu digo que eu não sou sádica. Eu falo que eu tenho alguns momentos sádicos. Não sou sádica, não posso... Eu sou dominadora, né? E o sadismo... O que é o sadismo? É você ter prazer na dor do outro, isso. Né? Isso. Você ter prazer no sofrimento do outro. É que a gente vê, assim, um nível... Tem muito mais que nem vocês aí. Vocês aí? Vocês são sádico mesmo, né? É sádico. E num nível mais alto, né? Eu acho que isso não é o importante, sabe? A gente, vamos entrar num outro assunto agora. Por exemplo, as pessoas postando fotos, isso, aquilo. Eu acho que o que caracteriza você como BDSMer não é a intensidade do que você faz, mas é o prazer que você tem fazendo. Eu acho que isso que é importante. Não tem que ser uma competição, sabe? Ó, fulano está usando correntes, eu vou usar arame farpado. Por que eu vou fazer isso? Ah, porque ele fez. Isso não tem nada a ver. Você tem que fazer aquilo que te dá prazer. Se o teu prazer é algo mais leve, não vá na vibe de querer ultrapassar, se exibir para competir com o outro. Isso não é uma competição, isso é puro prazer. Isso é aquela questão de, por exemplo, eu vou numa cena até a minha submissa usar a palavra de segurança. Isso não existe, não é competição de quem aguenta mais. É isso aí. Isso é prazer. Você saciou o teu prazer, parou a cena. Eu tenho encontros ou... em bares, tem cena que eu viro as costas, cara. Tipo, não dá. Porque o cara tá vendo que tem plateia e a primeira já é pra matar, já. Pá! Sabe? A pessoa nem tá preparada. Eu falo assim, por exemplo, numa cena. Eu já vi algumas cenas, o cara já chega descendo o cacete na menina. Não é assim que funciona. Vamos fazer. Eu gosto muito da analogia do futebol. Por quê? Por exemplo, o jogador vai jogar bola, ele entra em campo, o que ele faz antes? Aquecimento. O cara vai no MMA, o que ele faz antes? Quase uma hora de aquecimento. Exato. Quando você pega a tua submissa e você vai fazer um spank eu tô falando, hein? Spank é tudo, tá vendo? Viu? Não é massagem não, tá? Você vai fazer um spank, você começa de uma forma leve, você vai aquecendo o corpo dela. Porque você vai aumentar o nível de resistência dela durante a cena. Agora, se você chega descendo a mão, você está reduzindo aquilo a 50% do potencial que ela tem. Aí não aguenta. É o primeiro papo. É. Tudo é questão de você ter a dinâmica, saber conduzir isso na hora certa. Não é querer jogar para a torcida. A torcida está ali como coadjuvante. Não são eles que estão brilhando, é você que vai brilhar. Então você tem que esquecer a plateia, se você estiver fazendo uma cena pública. Eu fiz muitas cenas públicas, eu não estava nem aí para as pessoas, sabe? Eu focava na minha escrava. Isso, a vibe prazer. É isso, é os dois, né? Sabe, se aquilo que estava rolando ali agradava ou não... Tinha gente que gostava, tinha gente que ia embora. Problema deles. É mesmo porque a gente está esperando para ver se vai vir a safe, né? Ou se vai dar alguma zica, exatamente. Né? Exatamente. Tem que estar conectado ali. É muito legal você ser exibicionista. Eu sou, eu gosto disso. Mas eu faço por mim, não pelos outros. Eu acho que isso é a essência. Porque a partir do momento que você começa a se preocupar com o outro, o teu prazer vai embora. E é o que está acontecendo muito, né? Vira lata... Vamos lá. O que tenho visto muito é subs iniciantes com medo de perder uma possível relação, omitir limites e depois querer responsabilizar o top por ultrapassar os limites que ela mesmo omitiu. Depois sai da relação atirando para todos os lados. É preciso entender a importância da negociação e da veracidade das informações nessa negociação. É o sub-lobo. Exato, né? Existe, eu não sei se
estão voltando à época da escola, mas nós é um jogo de adultos que requer muita conversa, muita, né? É, eu acredito assim que, vamos à analogia, eu acho que o dominador com a submissa chega até ser uma consulta terapêutica, porque você vai estar ali abrindo tudo para o dominador, né? Exatamente. Passando todos os seus limites, rígidos ou flexíveis, o que você quer, o que você não quer, o que você está predisposto a fazer, né? Então, é isso que não está acontecendo, né? Então, mas aí é ansiedade de ambas as partes. E aí, que eu falo, o cara para ser top, ele tem que se conhecer. Se ele não tiver o autoconhecimento, cara, como que ele vai conduzir uma pessoa? É. Não dá. Não tem como. E aí chega a pessoa, quero isso, quero aquilo, sendo que nunca praticou. É a irresponsabilidade junto com a ansiedade do top. Se der merda, aí sim, a culpa vai ser extremamente dele, sozinho. Eu sou dessa seguinte opinião. Eu penso isso também. Eu acredito assim, você fez uma negociação, você disse quais são os seus limites, você disse as práticas que você gostaria de fazer, mas não significa que porque você combinou os limites, que você fez um contrato, que isso não possa ser negociado depois. Esse diálogo, ele é constante, ele é permanente. Não é porque você tem um contrato que a coisa parou ali, sabe? Não existe nada estanque. Existe um crescimento. Porque, por exemplo, na tua fantasia da submissa, ela tem a fantasia de, sei lá, agulhas. Acha bonito e tal. Tá. É o limite que ela aceita. Então, o cara vai lá, faz agulhas. Só que ela percebe que não era bem aquilo que ela esperava. Na fantasia dela, aquilo era muito legal, mas na prática não foi. Exato. O que ela tem que entender é que não é porque ela negociou aquilo não vai ser mudado. E ela também tem que entender que ela pode falar isso. Ela tem o direito ela de falar isso. Ela não tem que ficar presa não. E fazer para agradar o outro. E o top tem que entender essa dinâmica. Isso. Ele não pode, por exemplo, usar a negociação anterior como uma arma para manter aquela situação. Isso não existe. Aí pode ser um red flag. É exatamente isso. Não? Um outro exemplo de red flag, de repente você está numa prática, a coisa está se desenrolando e tal, e você está desconfortável, você pede para parar. E o top, pô, mas que saco, né? Eu esperava mais de você, sabe? Você não está correspondendo. Isso é um red flag. É. Por quê? Porque ele está te manipulando, está te induzindo a fazer algo que você não quer. E isso você tem que ter essa percepção. Quando acontece uma situação dessas, você está com um red flag. Porque a posição do top é parar e conversar. Pô, peraí, o que aconteceu? O que aconteceu? O que deu errado? É. Por que você não está se sentindo bem? Porque, de repente, pode até ter sido ele que fez algo de errado, entendeu? E ele precisa entender isso para uma outra vez ele consertar. Ou, naquele dia, não está bem. Isso, nenhum dos dois, sabe? Né? Isso acontece muito. É. Então, aconteceu muito comigo. Então, de repente, coisas que eu fazia com minha escrava, com frequência, em dados dias, a coisa não rolava. Isso. Era problema dela? Meu? Não sei, não importa de quem seja o problema. A questão é, vamos parar. Isso as pessoas têm que ter em mente, porque é consensual. Você não pode se valer de uma negociação que você fez anteriormente para obrigar o outro a cumprir aquilo. A cumprir aquilo. Tipo, não, peraí, no contrato a gente colocou isso. Gente, o contrato não serve para nada, não serve para lembrar de vocês dois, que vocês acordaram. Ele não tem valor nenhum, é só para isso. É uma mera lembrança. O que vale é a negociação diária que vocês fazem. É isso aí. Isso é crescimento no BDSM. E que tá difícil de colocar na cabeça dessas pessoas. Porque as pessoas chegam e caem nas mãos daqueles que dizem, olha, o BDSM tem regras, é assim assado. O BDSM não tem regras. O BDSM ele é conceitual, é uma ideia e é consensual. Então, como ele é uma ideia, eu vejo de uma forma e você vê de outra. A gente está falando da mesma coisa. Por isso é que tem que ter o consentimento para se fazer aquilo que ambos acham que é legal. E é por isso que não existe curso para porcaria nenhuma. Exatamente. Porque a regra, ela existe. A regra existe dentro da relação. Da relação. Dentro da relação. A hora que você tem um relacionamento, as regras são essas. Não estou falando de limites, hein? O limite é outra história. Regra, tipo assim, você vai ter que se vestir dessa forma, você vai ter que beijar meus pés quando você chega, você não vai me olhar nos olhos. Isso é uma regra.
É uma liturgia. É o que eu ia falar agora. Para mim, eu entendo um protocolo. Também liturgia, protocolo. Isso não tem nada a ver com limites. É bom não confundir essas coisas. Agora, o BDSM em si, ele não tem regras. Embora muita gente diga isso para facilitar a manipulação de quem está chegando. De quem está chegando, E estão fazendo esse muito bem. Esse é o bem. Red flag, o cara que fala BDSM. E estão fazendo muito bem. Vamos prestar atenção. E aí, vira-lata? Toda denúncia tem três lados. A do acusador ou acusadora, do acusado e a verdade. Arlene Napier. É isso aí. É exatamente isso. Boa noite, dono do meu universo, Lord Well, senhora Valentina e meu amigo Vira-Lata. Saudações cordiais da casa de Lord Well a todos os participantes e aos entrevistados. Freia de Lord Well. Freia, linda, beijão. Boa noite, senhora Valentina, Vira-Lata, saudações aos convidados. Estudo é um complemento da sua essência, mas a conexão e entrega só existirá na vivência. Ágata de Dom Capa. É isso aí. Oi, Ágata, linda. Mais? Sim. Saudações cordiais, meus amigos e minha amiga linda. Um programa incrível, cheio de boas questões que muitos têm medo de falar. Assinado, Lord Well. Well! Beijos. A melhor pergunta para esses professores de redes sociais é qual foi sua relação mais duradoura? Maioria não passa de avulsas. A resposta é a Casa Horus. É, não passa de avulsas, ou de repente tem uma namorada ou tem uma esposa, fala que é sub e a gente não sabe de mais nada, né? Eu já digo que nem nem avulsa teve, aquela meia fodinha, sabe? Isso, é bem isso mesmo. Olá, boa noite a todos. Aproveitando essa questão de rede social, vocês acham que a rede social ajuda ou atrapalha o BDSM? Então, eu acho que ajuda um pouquinho a disseminar. Mas, de certa forma... Eu acho que facilita para você encontrar parceiros de jogo. Também, é. Uma boa. Ampliar a tua rede de amizades. Isso. Nesse sentido, facilita. O grande risco é você... se relacionar com as pessoas erradas. Porque a rede social, ela permite que quem seja do outro lado seja um anônimo. Você não sabe se aquela pessoa realmente existe, de fato, o que ela é, o que ela já fez no passado, porque ela está ali atrás do outro computador. Então, é o que a gente conversou até agora há pouco. Se não houver o presencial, se essas pessoas que você presume que sejam realmente responsáveis, de fato, e elas não se apresentarem para você, não se encontrarem presencialmente, você não encontrar essas pessoas em eventos, ou mesmo se estiver negociando no shopping center, onde quer que seja, um pé atrás. Porque muita gente, às vezes, é simplesmente um predador. O cara trabalha o dia inteiro, chega em casa, vai para o escritório para bater papo, relaxar, está ali, ele assume o papel de dominador. Isso, fica bate pedindo, uma punheta. Pedindo fotos, imagens. E fala nisso. Que vocês acham, que vocês homens acham, de vocês, dominadores, tirarem foto do piu-piu de vocês e ficar enviando para a submissa? Antes disso, deixa eu só dar um recadinho. Valentina tem muita amizade com submissas, tá, gente? Então, se policiem e mandar fotinho de pinto, porque elas passam para mim. Aí, eu morro de vergonha de olhar na cara de você e falar assim, ó, tchum, pequenininho. Tem esse risco também, né? Tem esse risco. Agora, se ele vai usar um membro como um objeto de spanking, pode ser válido. Agora, fora disso, pra mim é simplesmente tá procurando parceira de sexo. Exato. Nada além disso. Exatamente. Eu acho que diminui o dominador. Eu acho que diminui. Com certeza. Sabe? Diminui, gente, é uma vergonha. Sei lá. É uma vergonha. Então, gente, presta atenção, pelo amor de Deus. É o que eu recebo de foto de pinto de supostos dominadores aí. Tipo, a menina vem, senhora Valentina, olha que eu recebi do fulano. Aí a gente fica dando risada, porque... Olha como é que eu vou te dominar, ó. Isso, olha como eu vou te dominar, ó. Você sabe, Gatona, tem uma seguidora minha, amiga, nada... Ela simpatiza com o BDSM, né? E ela é uma pessoa muito comunicativa, conversa e tal, né? Então ela vai, pergunta para um, pergunta para outro, mas sem ultrapassar limites, né? E aí ela, essa semana passada, ela falou assim, senhora, posso mostrar uma coisa para o senhor? Eu falei,
Pode. Pode. Né? Você já sabe, né? Você não pode me mostrar certas coisas e tal. Aí ela me mandou um pau. Aí eu falei, nossa, você me enganou esse tempo todo, né? Ela falou, não, isso aqui é do fulano de tal. E pra minha surpresa, cara, é um meio que um dinossauro no negócio. É, no pior é isso. É, pior é isso. Tipo isso assim, a gente fica eu fiquei triste. Sem ação. É. Pô, joga fora isso aí. Melhor se aposentar, né? Tem que fazer esses micos, né? É. É, a gente, e ainda por cima, assim, a gente se decepciona porque alguns são dinossauros aí, né? Dizem aí que é dominador há muito tempo. Aí, claro que tamanho não é documento, né? Mas aí a gente brinca, porque aí eu vou olhar pra cara do cara e vou falar, nossa, né? Deve ser do tamanho da aposentadoria dele, né? Oi? Deve ser do tamanho da aposentadoria dele, da né? Da aposentadoria dele, é verdade. Mas quem sabe um dia eu pego todas essas fotos e faço aqui, imagine... Uma... Adivinha de quem é? Isso! Imagina! Vai lá, vira-lata. Uma pergunta aqui da Ana Sub, para o senhor Verdugo e ao senhor Lorde Dom Capa. O que os senhores pensam de quem tenta trazer comportamentos e atitudes do mundo baunilha para o universo BDSM? Por exemplo, questões de feminismo ou esperar fidelidade e relações monogâmicas? Olha, primeiramente, eu acho que o mundo baunilha se separa do mundo BDSM. Primeiro, eu, por exemplo, eu abomino ativistas no BDSM. Por quê? Porque o BDSM, ele é machista. Você não é machista, eu não sou machista, presumo, você não é machista, mas os nossos comportamentos aqui dentro são. O comportamento do BDSM é machista. Então, o ativismo não cabe. Sabe? Você pega, você subjuga a sua escrava. Naquele momento era um objeto. Então, hierarquicamente, você está lá em cima, ela está lá embaixo. O ativismo não cabe. Então, é uma relação machista. Tá? Muitas feministas ficam irritadas com isso, os feministas também, mas é verdade. É verdade. É que ninguém fala, porque hoje não é bonito você falar alguma coisa que não seja politicamente correto. É. Então, você vai ser cancelado, você vai ser perseguido, você vem a lacração. Porque o discurso é raso. Então, se você fala alguma coisa, a primeira coisa que a pessoa te responde é, não, isso é racismo. Isso aí é misoginia. Isso aí é misandria. Isso aí é qualquer tipo de preconceito. Sabe? Então, é racismo, seja lá o que for. Então, para mim não cabe isso. Quando eu vejo esse tipo de discurso, eu ignoro. Eu não respondo, para mim não tem sentido isso no BDSM. Tá? Ativismo é muito legal, é justo. São causas justas, mas lá fora. Mas lá fora. Não aqui dentro. Exatamente. Isso eu vejo dessa forma. Perfeito. Por isso, só para concluir, por isso, o BDSM, para quem não sabe, ele teve as suas raízes no movimento gay americano. E ele não tem preconceitos, tanto não tem, que a gente não trata discriminando o dominador. Você categoriza por top e bottom. Não importa a sexualidade. Exatamente. Não importa o gênero. Importa é o grau de dominância e submissão que existe lá dentro. Quem se relaciona com quem? Quem se submete e quem domina? Eu vejo dessa forma. Então, você trazer ativismo aqui para dentro, para mim é coisa de quem está chegando agora, querendo aparecer, querendo espaço, querendo holofotes, de coisas que nunca existiram, preconceitos que nunca existiram, que estão sendo trazidos aqui dentro para discutir algo que não tem sentido. Perfeito. Boa. Eu vou falar pela minha masmorra, pela minha casa lá. Eu, quando eu entro lá, né? Você sabe, eu moro do ladinho, abri até um portão no muro e tal. Mas assim, quando minhas meninas chegam, inclusive a Agatha, que é minha esposa, ali a gente desliga do mundo baunilha. Então ali o que foi negociado, o que foi acordado, nós vamos fazer. Eu não abro a porta lá para as meninas chegarem e me fazer um arroz com feijão. Até a refeição é diferente, sabe? A postura é diferente. O X, sabe? Tudo aquilo ali... É sagrado ali, né? É sagrado, tem que ser uma coisa... Eu vi muito você falando. É o respeito, é o sagrado, é um momento, vamos dizer assim, mágico,
é um momento que você vai se conectar com o seu dono, né? Que você vai se conectar com, com seus desejos de viver aquilo ali. Então não cabe o mundo exterior. Isso. Né? É, exatamente. Exatamente isso. Esse lance de feminismo, isso pra, eu, é um assunto que eu falei já nas minhas postagens, que eu não falo mais. Mas assim, novamente, os grupos, como você falou, criando pessoas burras, elas estão pregando esse feminismo, coisa que praticantes, pessoas masocas que eu conheço, que abominam esse tipo de fala dessas pessoas. E aí, você sabe o que é o pior, que me irrita muito? São pessoas que não praticaram nada. Exatamente, exatamente. É o PDSM acadêmico. É. Mas tem seguidor. Tem voz lá, todo mundo alcança muitas pessoas. Aí você joga o chicote na mão de um deles, eles se machucam. Isso. É mais ou menos isso. É. Ficam perdidos. E você, a gente fala, sabe, essa questão toda, ninguém é prejudicado com esse machismo do BDSM. Por quê? Para quem não sabe, há anos atrás, existia no leste europeu um castelo chamado OWK. Era um castelo de treinamento de escravos, era um castelo de domes, de rainhas. E elas criaram um ambiente que se propagou depois, em que existia a diferença de hierarquia. Elas, como é que eu posso dizer? Elas divulgam, elas propagam a supremacia feminina. É justo no mundo delas. Eu não sou contra isso. Da mesma forma que você tem o meio-dom, que tem a sua proposta, você tem os goreanos, que tem a sua filosofia, que é diferente. Sabe? Cada um tem o seu espaço. Eu não entendo por que você tem que ir no espaço do outro para desconstruir aquilo que já existe. É, cutucar. Sabe, quando você pode, no teu espaço, viver o prazer que você deseja ter, da sua maneira. Isso. Sabe? E não rotular, ficar rotulando. Sabe? É, tem que ser assim, assim. Exato. Você não vai menosprezar uma mulher porque ela é dome. Pelo isso. Contrário, vocês estão no mesmo nível. A gente está no mesmo nível. É. O que diferencia é que o teu prazer é com um submisso. Homem. Isso. Ou mulher, talvez, ou mulher. Mas você é mulher. É. Não, mas é só essa diferença que existe. Exato. E é a mesma coisa os maledon. O prazer deles é apenas só com as submissas. Eles não aceitam, não é que não aceitam, eles não fazem sessões ou não têm... Supremacia uma masculina. Relação, é a supremacia masculina. É só homem e mulher e... o fendom é a mesma coisa. É a mesma coisa. Né? O fendom é isso. É. Então a gente tem que respeitar isso. E quanto à monogamia ou tal, isso aí é culpa do próprio dominador ou da dominadora. É ela que chega batendo carteirada, dizendo: não, eu sou monogâmico, não vou ter outras subs, você será única. E aí dá um tilt na cabeça das meninas, porque elas acreditam nisso, né? Porque, na verdade, elas vêm achando que elas vão achar um dominador monogâmico. Um namoradão. 50 tons. Isso. Aí encontra o idiota que não sabe o que está falando e confirma que não, você é monogâmico, você é a única e não tem a capacidade de falar que não é. E aí começa a negociar com outra, com outra, com outra. Aí descobre, aí vira aquela briga de galinhas, né? Que fica horrível, porque a gente vê por aí, né? Porque tem muito dominador que ele quer escravo a todo custo. É. Então, claro, é mais fácil ele dizer: olha, eu sou monogâmico. Porque vai de encontro o que a maioria delas quer. Isso. Que muitas delas, não digo todas, mas muitas, elas querem um namoradão. É. Mas estão atrás disso. Isso. Então, se o cara fala: não, eu sou contra a monogamia, ele vai perder aquela presa aquela que está ali, digamos assim, é. Né? Então, o cara vai, ele abraça um, abraça outro, mas... O problema é que ele não tem... Cacife, né? Responsabilidade. Não é cacife, né? Ele não tem autoridade moral para conduzir também. Isso. Isso, né? Também, isso. Sabe? Ele é fraco. É. Porque ele podia impor a vontade dele? Não, por que eu tenho que esconder? Isso. As minhas regras são essas. Quer, você aceita, quer, você quer. Vem. Exato. Se você não concorda, tudo bem. É um direito seu. Mas aqui é assim. É, mas aí volta... Aí eu acredito que é mais atitudes baunilhas. Porque homens, né... No baunilha, eles são assim, né? Eles, como
o normal, né, a sociedade ela exige monogamia, monogamia, eles vão fazer assim. Mas aí, no final das contas, eles estão lá namorando, saindo com outras pessoas e não assumindo o que eles são, né? Eu, você sabe, né? Eu sou taxado aí por ter mais posses e tal. E muitas dessas pessoas tentaram vir querer... mudar. É, não, querer ditar regra, né? E assim, eu, novamente, todo mundo tá cansado de ouvir isso. Sou casado com a Agatha, ela joga junto comigo, eu tenho... Dá para contar aí nas duas mãos a quantidade de posses. E eu não escondo isso de ninguém. É. E a dominação, ela é uma coisa pessoal e individual. Não vai misturar ali quem está na casa. Isso. Não vai faltar para uma, não vai... Se faltar, eu não estou sabendo fazer. É. E aí sim. É bem isso. Aí sim você pode reclamar. Agora, uma pessoa que chega num relacionamento ferrado, baunilha... Quer adentrar pro BDSM, colocando esse tipo de coisa, né? Condicionando, a tendência a ela se lascar é gigante. É isso aí. Gigante. Né? Por quê? Dominador casado, tem muitos. É, tem os nicks, que aí eu não vou falar nem dominador, que aí mancha nossa classe, imagem, né? É. Tem os nicks aí que esconde da esposa que jogam BDSM. É, já começa por aí. O cara que... A submissa que for falar com o dominador, e o dominador fala, é casado e minha mulher não sabe... Não sabe? Pula cagou. Fora! É complicado. Já cagou. É? Entendeu? É isso. É. Ó, vira-lata, tem bastante perguntas aí? Então nós vamos fazer assim, ó. É, gente, quem tiver perguntas, mande já. Nós vamos dar uma paradinha para fazer um xixizinho. Certo? É, corram da de vocês saírem rapidinho agora da Agita Planeta e lá no Instagram, votar na BDSM Luxury. O link tá nos stories, tá? Vote lá para ele representar o BDSM no mercado erótico, certo? E é coisa de 5 minutinhos, a gente já volta. É VaptVupt. Oficina do Capa. Artigos para BDSM fetiches em couro legítimo, madeira, bambu e metal. Peças exclusivas, calcinha em couro, máscaras, arreio em couro, gargantilha em corrente, palmatória, guilhotina, latrina, anel peniano e silício. Feitos artesanalmente, 100% com originalidade. Visite o nosso Instagram, @oficinadolorddomcapa. WhatsApp DDD 11 94 928 7959. Venha tomar um café com o Lorde Dom Capa. Atenção, amigos e ouvintes da TV Web Agita Planeta. Você é fã da Agita Planeta? Agita Planeta é a sua companhia diária. Iniciamos mais uma campanha que é o Clube Agita Planeta Programa de Pontos. Aprenda com nossos programas e conteúdos exclusivos, acumule pontos e troque por uma série de vantagens e itens exclusivos. Faça parte do nosso Clube Agita Planeta e para maiores informações, www.agitaplaneta.com. Duffet Squad. Produtos desenvolvidos em couro bovino. Peças com design exclusivo e usabilidade. Produzidos e pensados no seu desejo. Produtos personalizáveis. Acesse agora o nosso Instagram, @TuffetSquad, e conheça um novo mundo. WhatsApp 031 99206 3013. Nosso site www.tuffetsquad.com.br. You got a fetish for my love. Você é iniciante ou experiente e quer viver os seus fetiches e suas fantasias mais íntimas e secretas com dominadoras experientes e com o maior sigilo e segurança? A nossa proposta é muito diferente do que você tem visto por aí. Tudo aquilo que você sempre imaginou só existir fora do Brasil está aqui, perto de você. Fetiche Room. E você está convocado a participar. Maiores informações, 11 95889 4356.
fetichroom2020@gmail.com. Fetish Room. BDSM Luxury, acessórios premium para a prática de BDSM fetichista, personalizados individualmente, produzidos artesanalmente com materiais nobres de alta qualidade, que permitem a mais sofisticada forma de prazer. Tudo realizado em couro legítimo e metais de qualidade. WhatsApp 011-98111-4791. Visite o nosso site bdsmluxury.com.br. BDSM Luxury, onde os seus prazeres e fetiches têm o luxo que merecem. Que tal um programa para tirar as suas dúvidas sobre as práticas, conceitos e liturgias do BDSM? Todo domingo, às 18 horas, na TV web agitaplaneta.com. Apresentação, Francine Zanchi. É hora de dizer vacina sim. Ela protege você e protege os outros. E mesmo depois de tomar a vacina, continue tomando todos os cuidados. Mantenha o distanciamento social, use máscara e álcool em gel. Vacina sim. Uma campanha do Consórcio de Veículos de Imprensa para Todos. O Futura apoia Vacina Sim. Voltamos! Ó, rapidinho o comercial, né? Tá todo mundo aí? Sejam todos bem-vindos, muito prazer, eu sou Valentina Severo, também Francine Zanchi. Pros íntimos, Fran, viu? Porque eu ando vendo aí o pessoal fazendo vídeos, né? E achando que é meu amigo de cerveja, de uísque, me chamando de Fran. Não admito, viu? É só os meus amigos íntimos, aqui, tá bom? Sempre tem que dar uma chicotada, né? É. Fiquei lisonjeado agora, pelo menos. Não, mas é verdade. Eu dou intimidade para as pessoas me chamarem de Fran. Quando não tem intimidade, tem que me chamar de Valentina, ué. Né? Ou respeito de Fran. Respeito é bom e todo mundo gosta, né? Hã? Respeito é bom e todo mundo lógico, gosta. É lógico. Fica aí, Fran. É, como se fosse meu amigo. Que isso? Vai lá. Tenham uma ótima noite. Adorando o programa. Saudações da Casa Castilho. Oi, Castilho lindo! Maia, beijos, estiveram aqui ontem, muito bom. Fala pro Fernando dar um oizinho aí pro pessoal ver a voz dele, né? Aí. Oi, minha dona linda e poderosa, está maravilhoso esse programa. Beijo, Fê, vai. Senhor Dom Capa, senhor Verdugo e senhora Fran, me corrijam. BDSM é associado com prazer de sexo. Não se aprende que no BDSM o prazer do gozo é através de jogos que envolvem muitas sensações e sentimentos. Claro que o sexo rola, mas a associação do BDSM é o erótico com o gostoso e sexo e ponto. Léo Kratos. É isso aí. Léo, um beijo pra você. E ele é o único que eu acho tão bonitinho, ele me chama de Senhora Fran. É? É, ele é muito bonitinho. E eu já falei aqui. É que antigamente eu comecei com o nick Valentina Severo, porque eu não poderia aparecer e tal, então foi o nick. Mas como, né, bombou o nome, virou conhecido, agora não dá pra voltar atrás. Mas senão ia ser Francine mesmo, Senhora Francine, olha que bonitinho. Né? E ele agora fala aqui, ser... Senhora Fran. Hã? Senhora Fran, curtiu o momento sádico? E ele fala também, precisa fazer um programa com plateia estilo Fala Garota. Ah, é verdade, vamos fazer, aqui tem espaço. Ó, oh, uma boa ideia mesmo. É. Fica legal. Legal, Léo. Olha, vou organizar isso, agora tem espaço. Eu sempre sonhei, assim, fazer um programa de auditório, olha só, que doida. Um programa de auditório com um monte de gente. Eu já sou meia lesa, né? Imagine com um monte de gente, aí ferrou. Ah, vai ser legal. Vai ser legal, boa ideia. Vamos fazer, vou abrir para uns 3 ou 4 ouvintes e fala garoto. Dá para montar um catálogo por ordem alfabética de tanto pinto que esse povo quer enviar para a sub. Sofia de Dom Capa. Tanto o quê? Pinto. Ah, pinto, verdade. Prazer em estar aqui, Chay de Dom Capa. Estou de plantão no hospital, prestigiando a entrevista de hoje. Beijo, Chay. Boa noite, senhor Verdugo, senhor Dom Capa e senhora Valentina e vira-lata.
Como vocês enxergam a questão de racismo e homofobia em uma sessão de humilhação? Sub-ion. É difícil. Eu acho que isso depende muito do prazer de ambos. Vamos supor que ela tenha prazer em ser tratada dessa forma, tá dentro. O que você não pode fazer é humilhar sem que isso seja consensual. Eu acho que a consensualidade é tudo. Então, quando você fala em racismo, quando você fala na questão da homofobia, tem que ter um contexto. Não pode ser de graça. Então, tem que ser prazeroso para os dois também, né? Para quem está sendo humilhado e para quem está humilhando. Então é se, isso não ferir, se isso não ferir suscetibilidades, se for uma coisa legal, consensual, nada conta. Aquilo que é consensual, tá valendo. É, concordo. É exatamente isso. É. Também. Para negociação. É. Fazer o que está negociado. É, e eu conversando com o Horus ontem, esses dias, né? As pessoas, as meninas estão chegando assim também e não entendendo exatamente o que é degradação, né? Entenda-se que degradação é fazer uma chuva dourada, um tapa na cara, não me lembro mais os exemplos que nós comentamos aí, escarte, né? E não é assim, degradação é muito mais profundo, né? Que muitas vezes não estão preparados para isso. Né? Mexe com o psicológico, né? Exato. Né? É chamar de lixo, de nojento, de várias coisas, que agora não vem na cabeça, que as coisas acontecem no momento, né? Mas precisa entender para depois não falar, eu gosto de degradação, e aí chega um momento, seu dono top fala alguma coisa, aí já é red flag, não, saiu do consensual. Mas precisa entender também o que é. Né? Tem que ser muito conversado, né? Eu acho que é uma questão de... Quando você está negociando, tudo isso, esses detalhes têm que ser colocados. Que tipo de humilhação está valendo? E se isso não estiver fazendo parte do jogo, e de repente surgir no meio de uma cena, conversa isso depois ou durante, se estiver incomodando muito, para a cena. Olha, isso... Não está legal. Mexe com o meu psicológico, isso. Não é legal, tirou o prazer. Ou então, legal, continua, está valendo. É assim, tem que ser, jogo de adultos. Negociado. Me pergunta muito aquela bendita pergunta, né? Quais práticas você mais gosta? Aí. Som, tá pegando? Som. Então, né? Pergunta muito qual prática você gosta. Eu odeio essa pergunta. Eu também. Puxa. Tem que ver também o excesso de informações que essas pessoas estão chegando, né? Onde que elas estão pegando isso? E estudar, né? Mas, por exemplo, você tem o seu dono lá que vocês vão jogar, o cara, ele tem que saber o que ele está fazendo, lógico. E aí ele vai testando os limites, né? Ele não pode fazer simplesmente uma prática sem falar o que é, né? E esse lance aí, novamente, né? Eu acho que pega muita palavra nesses grupos, muita coisa que acaba contaminando a mente da pessoa e impede de dar aquele segundo passinho. Né? Também penso assim, eu acho que tem muito a ver. Vai lá, César. Já ouvi essa declaração de que sou masoquista. E no terceiro tapa de aquecimento que dei, disse a palavra de segurança. Parei e tive uma conversa para explicar que não era como os tapinhas de um sexo apimentado. As redes sociais são ferramentas. Se eu usar um martelo de modo errado ou com má intenção, a ferramenta provoca dano. Perfeito. Se eu usar um martelo bem, constrói coisas. Dom George. Perfeito, George. É isso daí mesmo. Tá certo. Vai lá. O que acontece é que hoje quem ensina BDSM, principalmente para bottoms, não teve vivências pluralidades. Por isso, justamente, essas meninas estão tão perdidas hoje. Ouvem destas pessoas, sem experiência, o que praticar. Fazem errado e gera essa onda de denúncias. Kleber.
Spunker DC. Oi, Kleber, tudo bem? Beijão pra você. Kleber, gente boa. Gente boa, isso aí. É, e lembrando que no sábado que vem nós vamos fazer um encontro de bottoms aqui na Masmorra Valentina Severo. E é o que eu tô falando, assim, muito para as pessoas que estão mais chegadas a mim, perguntando como que vai ser. Na verdade, eu vou tentar enfiar o dedo na ferida dessas meninas, entendeu? Fazer elas entenderem se realmente elas são submissas, se descobrirem masocas, né? Mostrar como pode se descobrir. É, claro que eu não sou a voz da verdade, a gente vai bater um papo, trocar experiências, a gente vai tentar tirar dúvidas dessas meninas, né? E eu acredito, tenho fé, né? Que as meninas vão sair daqui com outros pensamentos, né? Eu tenho muita fé, eu acredito. Abre a mente. É, abrir a mente mesmo dessas meninas para que elas joguem de uma forma saudável, né? Que quando a gente escolhe viver o BDSM, né? Que eu, para mim, é um estilo de vida, porque eu tô 24 horas por dia, né? Eu não desligo a chave, acho que vocês também. A gente respira isso, né? A gente respira isso. Então, eu escolhi para viver de uma forma saudável, não ruim, né? E eu quero passar isso sempre. A intenção de fazer os programas da rádio e o Verdugo, nós já falamos aqui, a intenção é isso, é mostrar para vocês um caminho, não o caminho certo, mas é um caminho que vocês podem seguir da forma que vocês querem, mas de uma forma legal e saudável. Aquela coisa, o que eu penso não é verdade absoluta, isso. É a minha verdade. É. Então, as pessoas têm que filtrar. Quando você ouve eu dizendo alguma coisa, você fala, pô, isso que ele disse é válido. Ou então, para mim, não serve, aí você descarta. É. E é assim que tem que ser. E é assim que tem que ser. Porque, como eu disse, não tem regras. É. Então, você vai pautar, o seu norte vai ser aquilo que você acha que seja bom senso. Sempre assim. Não é porque alguém mais velho disse, olha, é dessa forma que vai ser. Porque é consensual e conceitual. Então, muitas vezes, o meu conceito é bom para mim, não para você. Então, tem que ter isso em mente sempre. Isso. Só para finalizar, o Kleber é um dos caras que, nesses anos todos, poucas vezes eu vi alguém usar um chicote como ele. É nota 10, viu? É nota 10. É coisa mais linda. E ele foi levar um chicote pro capa, e eu fiquei assim, babando, né? No bullwhip, né? É. Babando. Aí eu na rua, lá na loja, na frente da loja, eu tentando fazer, né? Tentando fazer, e a carinha dele, tipo, Valentina, tá errado, filha, machuquei minha mão, bati na minha mão. Mas o cara realmente é show. É show. Parabéns. E é isso, é estudar, né? É focar, muito treino, né? É treino. Focar e fazer. Quem lidou bastante com um chicote longo foi o Hércules ontem, que também arrebentou aqui, pequeno, cheio de gente, mas foi que foi. Parabéns pro Hércules. Vai. Pergunta da deusa Leila para Valentina, senhor Verdugo e Lorde Dom Capa. Podem falar um pouquinho sobre como agir quando a pessoa se apresenta como Cici? Como? Como agir? Isso. Como agir quando a pessoa se apresenta como Cici? Primeiramente, você precisa saber se você gosta de ter uma Cici e como posse ou como uma play, né? Primeiro, eu particularmente, eu não gosto. Então, se a pessoa se apresenta como uma Cici, eu falo, olha, desculpa, mas eu não gosto de Cici. Agora, se você gostar, o agir é a mesma forma que você vai agir com um submisso, uma escrava, uma submissa, normalmente. Né? Eu não vejo problema nenhum. Eu acredito que se a fantasia é ser uma Cici, tá perfeito. Porque da mesma forma que a pessoa tem a fantasia de ser Cici, com certeza vai ter outro lado que está fantasiando ter uma Cici. Então é questão de oportunidade de encontrar o par certo. Eu venho de um tempo, olha, voltando no tempo, estou ficando velho, né? Voltando. Na época do Clube Domina, para quem não conheceu o Clube Domina, ele foi a meca do BDSM no Brasil. Ele reinou por muitos anos como ponto de encontro do BDSM nacional. E lá tinham muitas Cicis. E eram respeitadas, participavam. Participamos das sessões de Fendon, numa boa, sem problema nenhum. Nunca houve assim alguém torcendo o nariz ou coisa que valha. Eu acho que a fantasia
Você entra no BDSM para realizar a tua fantasia. Se a tua fantasia é ser cis, perfeito. E se a sua fantasia ter uma cis, perfeito. Perfeito, nenhum problema, nada de errado. Vai. Pergunta da Rainha Regis. Com quanto tempo no meio alguém está apto a ensinar outra pessoa? O que faz alguém estar preparado para praticar? Olha, eu acho que tem mais a ver com as práticas que a pessoa domina do que propriamente com o tempo. É, tem muita gente que está anos no BDSM e fazendo bobagem. É. Entendeu? Então, eu acredito que, claro que isso exige um pouco de tempo, mas não é um tempo tão longo assim. É uma questão de você dominar as práticas e ter a sabedoria de passar isso adiante. Eu vejo dessa forma. É, eu tive o prazer, assim, eu achei que eu não teria essa sabedoria de poder ministrar um workshop, né? Eu sempre trouxe pessoas para fazer isso, né? Para a gente fazer em conjunto. E sábado passado eu tive o prazer de ministrar um workshop de Fire Play. É uma prática que eu gosto, não sou 100%, mas eu faço, né? E aí eu passei pro pessoal e me senti, ai, orgulhosa de mim mesma. Não é gostoso, né? Quando se colabora de alguma forma. Sim, eu acho foi muito legal. Todo mundo, né, elogiou, achou legal a forma que eu ministrei, a forma que eu passei o conhecimento, né? Então eu fiquei muito orgulhosa e a Regis foi uma que fez o workshop do Fire, como ela também deu um workshop de Watts Play. Então é isso, cabe cada um gostar daquela prática e se aperfeiçoar naquela prática, né? E tá apta para poder ensinar, né? Meu tempo era vela. Hã? Meu tempo era vela. Era vela, então. No meu tempo também era vela, fogo, o que mais? Mas é isso, né? Abrir a mente e praticar. E praticar. É não, isso aí. Não, né? Tem tempo, não tem. Exatamente. Melhor ou pior, exatamente. Tem que praticar e acabou. É isso aí. Tem muita gente que eu vi chegando bem depois de mim fazendo coisas que eu olho e falo, puxa vida, estou aprendendo com aquela pessoa. Mas é isso, né? Porque a gente está aprendendo sempre, não é porque você está mais tempo na estrada, que você sabe, sabe tudo. Não? Cada um tem um dom, né? Tem um que se aperfeiçoa mais, você vê, eu não tenho o dom de fazer isso aqui, você não tem o dom, mas ele tem, então ele se aperfeiçoa nela. A gente vai compensar usando, né? Exatamente, vamos compensar usando, né? Isso aí, vai. Arlene está dizendo que será imperdível o encontro. Será, se Deus quiser. Sublobo, é um problema quando se aprende BDSM na internet. Na minha época, tive que aprender na prática, ainda bem. Além do mais, BDSM é como a vida. Nunca saberemos tudo. Aprendemos todos os dias vivendo. É isso aí. É isso aí. Verdade. Lobo é das antigas também, muito bom. Sublobo? Sublobo. Eu não sei se... Sublobo era da época do Domina? É, pergunta. Creio que sim, viu? Pergunta se ele era escravo da Rainha Má. É. Escutou aí, Lobo? Escravo se da Rainha Má. Se for, um abraço, Sublobo. É. Te conheço. É isso aí. O que mais? O Lorde Hércules está dizendo, tô ferrado, não te chamo de Fran, te chamo de amor. Beijo. Ah, aí é muito amor nessa vida, né? É isso aí, um beijo. Ele fala que te amo. Hã? Ele fala que te amo. É, te amo. É isso aí. Eu já falei isso aqui, eu tenho um prazer enorme de ter vocês, né? Porque eu aprendo muito com vocês, de verdade. Lá no podcast, o R2, eles perguntaram se eu tive algum preconceito, né, quanto aos meninos, aos homens, dominadores. Falei, nunca, eu sempre aprendi, sempre fui abraçada por vocês. E a conversa, as trocas, né, é tão grande que eu aprendo todos os dias. Então, muito obrigada a todos vocês. Não existe essa competição entre dominadores e dominadores. Isso não existe, é bobagem, sabe? Não. Se não tiver, cabe isso, porque não cabe isso. É isso aí. O machismo, cabe. Ele vale na cena. É. Não fora dela. Exatamente, é isso aí. Vai. Docinho, eu sempre disse que BDSM é machista e que o ativismo do feminismo não cabe nele. Não. Muitas das vezes já fui esculachada justamente por defender sempre os direitos que os tops têm. As submissas ativistas ficam com raiva de mim. Porque o top não pode isso e aquilo. Eu logo respondo, o top pode tudo. Quem não pode é você que é bottom.
É isso aí. Mas é uma coisa muito louca, né? Ela é submissa, está ali para servir, e ao mesmo tempo ela é ativista contra isso. Contra isso. Sabe, é um negócio que realmente é difícil de entender. É bem doido, né? É, não dá para entender, né? Porque a feminista, ela nunca vai ajoelhar e beijar os exatamente, pés do dono. Ela vai querer estar no mesmo lugar do dono. Isso, entendeu? E aí, então, de repente, ela faz e vira as costas aí e briga por isso? Não tem cabimento. Você acha que ela está na praia errada. Exato. Errou a porta. É. Não tem cabimento. E também algumas feministas achar que o BDSM é só para dominadoras, também não dá, né? Não. A gente tem que respeitar isso também, né? É para todos. É para todos, todos, todos. Ana Sub, sobre a pergunta a respeito de Cici, eu sou, mas no jogo sou uma sub como qualquer outra. Só que eu sei que nem todo mundo gosta de pessoas como eu, mas segue a vida. É, não é que não gosta, né? Na verdade, o fetiche, eu vou até consertar, que eu até ia consertar, né? E esqueci. É, não é não gostar, é a gente respeitar o fetiche do outro. Eu não tenho fetiche de ter uma cici, né? Então, respeita. Muitas meninas, muitas dominadoras têm esse fetiche de ter uma cici, né? Então, é respeitar o fetiche meio, né? Então, mas eu acho que é talvez essa confusão de estar misturando fetiche com BDSM. Eu nunca tive, eu respeito, acho muito legal e tal, mas nunca me despertou interesse. Então não é preconceito, não se encaixa na sua fantasia. Exato, exato. É que, na verdade, se for pensar assim, vamos entrar um pouco mais a fundo, que existe uma diferença entre cissis mesmo, né? Algumas cissis, elas querem só se montar como cissi pra putaria mesmo, pra fazer inversão, sabe? Mas existe cissis que incorpora a menina ali e incorpora a submissa ali também. Vou dar o nome à Ana, que a Ana é exemplo de cissi mesmo, né? É, não se vê ela exigindo práticas, ela exigindo uma inversão, porque é isso que na maioria das cissis vem. Então, precisa também tomar muito cuidado, né? As cissis que querem, as meninas aí que vão chegando, precisam tomar cuidado em não chegar a exigir aí práticas. E não é só cissi também, tem muitos submissos que entram no meio, só são invertidos. Exato, infelizmente. Não propriamente para entrega, para submissão. É. Então, eles escolhem aquela domi que gosta de inversão. Isso. Aí dançou. Comigo dançou, filho. Vai. E o Lobo tá dizendo, sim, senhor, fui escravo da saudosa Rainha Má. Ah, olha! Um abraço, Sub-Lobo. Longos anos, hein? Muito bom. Beijão, Lobo. Tá devendo uma visita pra nós aqui, o Lobo. É, tá devendo uma visita. Pode ir em frente agora. E eu tô devendo uma sessão pra ele. É, toda vez que eu falo, eu vou fazer uma sessão com você, Lobo. Não, e aí, gente boa ele. Nossa, muito educado. Já veio várias vezes gente assim. Gente finíssima, viu? Hã? Gente finíssima. Já veio várias vezes assim, servir em workshop, sabe? Mas eu falei, eu vou fazer uma sessão com você, eu preciso fazer. Ele precisa ver a maldade da Valentina. Coitado. Pode seguir. Vai falar, agora. Essa Valentina é tão boazinha. Pode seguir. Hã? Pode ir em Pode frente. Seguir? Não, tem uma aqui, uma participação aqui que você não leu. Uau, hein? Vou ler para você. Boa noite, senhora Valentina, senhor Lorde Capo, senhor Verdugo. Acredito que um dos maiores erros que uma pessoa possa cometer é buscar sobre BDSM num site adulto, pelo fato de que as cenas vão contra tudo o que foi falado durante o bate-papo. É lógico que aquilo ali é apenas um vídeo produzido para vender, onde, na maioria das vezes, ambos nem entendem o que realmente é aquilo ali. E é por conta disso que algumas pessoas associam o BDSM apenas a sexo, esquecendo que vai muito além. E é a primeira vez que assisto o programa e estou adorando. Beijos, Jéssica. Que legal. Ó. É isso aí. E é isso mesmo, esses vídeos são feitos para outro público, não é o público BDSM. É, uma vez eu fiz um encontro onde eu morava, que era servir as rainhas. Então, no 24x7, eu abri para escravos servirem as rainhas, inclusive a Ana nos serviu muito bem.
E eu abri inscrições de meninos, né, que quisessem servir de graça, porque a maioria das domes cobram, e eu fico morrendo de dó, coitadinha, né? Poxa, se submissos, pobres, de maré desci, não tem condições de pagar uma sessão com uma dominadora, vamos abrir espaço para esses meninos servir, né? Aí a boba aqui. Tá bom, abri espaço, veio um menino, mandei limpar, chegou, foi direto limpar sapato. Aí ele limpando, senhora Valentina, eu posso ir embora? Eu falei, o que, que foi? O que, que aconteceu? Sabe o que, que é? O BDSM não é nada do que eu pensava, não era nada do que eu vi em vídeo. É aquela coisa da inclusão que a gente estava falando. É. Não é para todo mundo, BDSM é para todo mundo. É. Então, sou até preconceituoso quando a gente fala isso, mas é verdade, é uma realidade. Se você conseguir permanecer 5 anos no meio e olhar para trás, olhar do seu lado, raríssimas vezes você vai encontrar alguém com quem você começou. Ai, eu, graças a Deus, que eu passei dos 5 anos, hein? Tô aqui. Olha, tô falando dos 5, olha, com 3 eu acho que você já pode ter essa percepção. Essa percepção, é isso aí. Deus, a Leila, não tenho preconceito. Minha dúvida era como falar com as cisses, porque muitas desejam ser tratadas como uma mulher, mesmo fora do meio. Por isso fiquei com dúvidas. Ah, sim, não. Elas são meninas, né, Leila? Então você tem que tratar elas como meninas, né? Elas, a não ser que muda a chave, e aí você. Já aconteceu de ter posses minhas que era escravo, e algumas vezes eu montava e virava cis. Então, no primeiro momento era Pierre, depois era a cis e fulana de tal, que eu não vou lembrar. Então, vai depender do que vocês conversaram lá, mas primeiramente você vai tratar eles como elas, né? Porque é cis, elas montam como meninas. É, eu entendo a Cici como uma pessoa montada. Né? Isso. A hora que ela monta aquele personagem... Ela é a ela menina. É a menina. Isso. Crossdresser, né? É isso CD. Aí. É. Sirdom, ativismo, luta por igualdades. E BDSM é sobre hierarquia. É isso aí, Sir. Falou tudo, fechou. Tem mais alguém? Não. Tá, eu vou fechar aqui então, que nós já estamos quase no... Deixa eu ver aqui. Quanto à hierarquia, né, gente, eu vejo assim, eu tô vendo muitas, vou tentar explicar para vocês entenderem que não é preconceito ou não sei, mas eu vejo muitas bottoms chegando no BDSM e não tendo respeito com a hierarquia, né? Tratando os tops como você, em eventos, não entendendo o lugar delas como submissas, né? Mesmo, principalmente submissas que vêm solo, que vêm sozinha, que não tem um dominador, mas ela vem no evento, mas ela sossega, fica ali tratando os outros tops como você. O que vocês acham disso? Porque no meu entendimento, eu acho assim, que nós estamos acima, top, né? Eles botam abaixo. Mas eu já vi muito em grupo eles passando para essas meninas novas que nós, dominadores, temos que conquistar as meninas para que elas nos respeitem e chamar de senhor. Mas eu aprendi, que a minha mamãe ensinou, que se eu ver uma pessoa mais velha, né, que aí eu vou respeitar a hierarquia, se eu ver uma pessoa mais velha, automaticamente eu vou fazer o quê? Vou chamar de senhor. Se eu vou num hospital e passo por um médico, o médico pode ter 20 anos, eu tô 43, mas eu vou respeitar a hierarquia. Eu vou chamar ele de senhor ou de senhora. Ou de doutor. Ou de doutor, né? Ou num juiz, a mesma coisa. E isso eu não tô vendo acontecer agora. Antes eu via muito isso. Hoje eu não tô vendo. O que vocês podem falar sobre isso? Ou eu que tô errada? Não, eu acho que é complicado, porque é assim. Quando a gente fala, o BDSM não tem regras, você não pode obrigar a pessoa a te tratar para o senhor. O máximo que você pode fazer é fazer ouvidos de mercador. Eu, particularmente, fora de um ambiente litúrgico, isso não me incomoda, sabe? Não, nunca fiquei incomodado com isso, não, de eu ter que eu ser tratado. Eu também não me incomoda, senhor. Mas eu tô vendo que antigamente se tinha isso. Mas eu penso assim, se você está querendo viver um universo BDSM em que existe hierarquia,
seria de bom tom que você pensasse assim também. Sabe, não é uma questão de obrigar, mas é como você falou, é uma questão de respeito, você respeita o outro. Agora eu também vejo outro lado, eu vejo, por exemplo, uma submissa que está há 10 anos no meio, ter que fazer reverência para um rapazinho de 18 anos que chegou e não sabe nada, sabe? É delicada a situação. Então, eu acredito que seja legal se os espaços colocarem esse protocolo. Então, a pessoa entrou aqui na masmorra, aqui dentro, o tratamento é um. Lá em cima o tratamento é outro, se for o caso. Mas você não pode obrigar alguém a te tratar de senhor. Sim, sim. Você vai falar o quê? Olha, senhor? A pessoa vai falar não. Sabe, não tem muito sentido. Eu não vou me sentir maior ou menor se a pessoa me chamar de você. Agora, num ambiente litúrgico, sim, porque a gente está ali por conta disso. Eu penso, né? Não sei se... Eu acho assim, de onde está vindo, né? Sabe o que está fazendo? Ligou a chavinha ali que você vai num evento BDSM? Eu acho que também aquele mínimo esforço, né? Tudo bem, não precisa chamar o verdugo de senhor, não precisa chamar o capa de senhor, mas também não crie intimidades, né? Nós não estamos num ambiente baunilha, né? Tapinha nas costas, não sei o quê, né? E outra coisa também, não sei se você já pegou situações de estarem com os seus donos e tá conversando, né? Quebrando, né? As regras, hierarquias e tal, os protocolos. Essa é uma outra coisa também que, para mim, me incomoda muito. Tipo, estar no ambiente e viver aquilo. Cara, você vai ficar lá 3 horas, 4 horas, então doa, sabe? Se doa essas 4 horas, pô, pra você fazer diferente. Mas eu acho que se a casa colocar essas regras, vai tirar muito do problema daquele mal-estar de você ter que cobrar ou não isso. Cobrar. Eu acho que isso teria que vir da casa. É uma boa. Olha, uma aqui boa. Dentro, o protocolo é esse. A liturgia é essa. Se você gosta, você fica. Se você não concorda, você vai embora. É porque eu falo isso, assim, claro que eu não ligo, gente. Eu não, quem sou eu pra, né? Ah, fulana me chamou de você. Não ligo, porque eu tenho muita intimidade com as meninas. Eu converso muito com as meninas. Então, isso vira uma amizade. Então, quer me chamar de você, quer me chamar de senhora, ok. Só que eu vejo que agora, de uns três anos pra cá, perdeu esse respeito. Né? Porque antigamente eu ia muito, conversava muito com as meninas, não tinha uma menina que me tratasse como você, né? Porque eu entendo que ali elas estavam no lugar delas, elas escolheram ser bottom, né? E elas estavam no lugar, elas estavam vivendo o lugar que elas queriam, então elas estavam respeitando a hierarquia. Hoje, por conta de eu também ouvir alguns grupos aí gritarem aos quatro cantos, que para se chamar de senhor, se eu quero que me chamem de senhora, eu preciso respeitar isso, né? Então, eu acho que conquistar conquistar o respeito. E eu acho que não, né? Se eu vou no médico, o médico tem que conquistar o respeito. Se eu tô na rua com um idoso, ele... Para eu chamar ele de senhor, ele precisa conquistar o respeito, né? Então, aí eu volto para o ambiente. É o ambiente que tem que formar a pessoa. É. Você vai, por exemplo, numa audiência, no tribunal. Isso. Você não vai chamar o juiz de você. Como é que você chama até o segurança. Como é que você, né, se dirige a ele? Sabe, ninguém mandou você falar dessa forma. Você sabe que aquele é o protocolo. Isso. É isso se você não agir daquela forma, porque o ambiente, aquela liturgia do espaço exige aquilo. É. Então, é o que eu digo. O ambiente tem que exigir isso. Na época do Domina, O Fernando falou isso. Acontecia muito disso, por quê? Porque as pessoas viam. O ambiente era formador de opinião. Então, você, em Roma, age como os romanos. É mais ou menos esse o ditado. Então, as pessoas viam que o tratamento era assim e seguiam. Agora, como você não tem referências para agir dessa forma, quem está chegando, a referência, o que que é? Um grupo de WhatsApp. Isso. É uma... É aqueles pastores do Facebook, isso, do Instagram. É. Então, isso se perde muito, né? Essa liturgia se perde por conta de não ter a questão presencial. Você não tem modelos.
Eu acho que é isso. É, é isso que eu também vou tentar passar um pouco para as meninas do encontro também, né? A questão é essa, você não tem modelos, né? É isso. Bom, tem mais alguma coisa aí, vira lá? Temos sim. É, Ana Sub, praticantes de verdade não são iguais a pessoas de faz de conta. O problema são os que dizem ser dons ou tops ou imperadores da galáxia e nunca fizeram nada mais do que escrever texto em grupo de WhatsApp. E sobre como me tratar pode ser ela ou Ana. É, isso aí. Vai lá. Dom George, não vou exigir que me chame de senhora, mas me trata por você. E tiver interesse em me servir, já começou perdendo espaço. Ah, disse aí, tudo. Disse tudo, falou disse tudo. Disse tudo. Aí falou tudo, Jorge. Isso já funciona como um filtro. É isso aí, é isso aí. Cheguei a essa visão em uma conversa que tive com a Valentina sobre o assunto e tornei, e, quer dizer, e tomei pra mim. É isso aí. É, falou tudo, é. Mas é isso. Sublobo, de onde venho, top é senhor e senhora. Isso é respeito. Porém, obedecer qualquer coisa aí é apenas ao dono ou à dona. É isso. Mas a liturgia está fora de moda, infelizmente. É. É, exatamente. Está fora de moda mesmo. Fora de moda. E tem os que gritam. Nós não vamos deixar isso acontecer, né? Não, não. Pelo menos não aqui, né? Não aqui, exatamente. Não aqui. O último Docinho. Refúgio. É, verdade. Docinho. É, o último refúgio, porque, assim, eu acredito que em eventos, em casas, a gente vai ficar bravo comigo? Foda-se. Mas em casa a gente tá vendo, um vai numa casa, lá é baladinha. Não se tem protocolo, não se tem nada, né? Que é eventos, a casa é aberta, evento. Outra casa, a mesma coisa. Então, a gente tem que tentar resgatar isso daí, né? De alguma forma tem que resgatar. Eu não vou saber o nome do vídeo que você que eu vi, seu, que ele fala da, justamente da chegada no X, né? Da música, da meia luz, de beijar o pé. De... Gente, se você não tá. Se você não vai fazer isso com a pessoa que você está jogando, você não está se submetendo. Você é. Não. Você é. É qualquer coisa, menos. Menos bota, né? Sabe? É tão, né, fácil, lógico, né, nós, tal, mas assim, é tão fácil de entender isso. Não é por obrigação. Se for por obrigação também, você não é nada. É. Você não está jogando isso aqui. É. Sim. É isso aí. Quer colocar? Não, eu acho que o Capa disse tudo, porque se você se prontifica a entrar num espaço, sabendo que aquele espaço... ele te cobra um certo comportamento e você não quer se comportar daquela forma, você está no espaço errado. É. Você está no espaço errado. É bem isso mesmo. Tem mais coisa? Freia de Lord Well. Hierarquia é respeito. Independente se meu dono, se um senhor conhecido ou desconhecido, quem tem que conquistar algo algum dia é a Bottom, com o senhor que ela possivelmente venha a negociar. É senhor e senhora é tratamento de educação. Hierarquia para mim é rotina e eu bato muito nisso com quem vem falar comigo. Deveria ser assim sempre. É, deveria, mas ultimamente não está. É, o que acontece muito com o vira-lata, principalmente o vira-lata, é assim. Ele não chama o capa de senhor, ele não chama o Horus de senhor. Por quê? Porque numa conversa entre eles, porque a ordem minha é... Numa conversa entre eles, ó, não precisa, nós somos amigos. Então, ele deu essa liberdade para poder chamar de você, meu amigo, não sei o quê. Até, inclusive, principalmente com o Horus, ele sempre chama o senhor Horus, né? Aí, uma vez nós chegamos, ele abraçado com o vira-lata, e o vira-lata falou assim, ah, não sei o quê, o Dário. Eu fiz o quê? Dário? Ele, não, não, e o Horus, não, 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 eu dei liberdade, ele é meu amigo. Então, o Horus devia ter sido mais sádico nessa hora, né? Não. Tinha, não. Porque na hora o quê? Ele não, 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 não. O Horus, da próxima vez você fala, olha, ele está atravessando aqui a linha. Está atravessando aqui, viu? Então, a ordem é, agora, a partir do momento que vocês deram a liberdade para ele, ó, não precisa chamar. É, exatamente. Aí é outro patamar, né? Com o Fernando não adianta. O Fernando, ele já está... É,
condicionado a isso. Acho que não vai conseguir. Eu acredito que não vai. Mesmo você chegar, meu amigo, me chame de você, ele vai cair, vai chamar de... É que o vira-lata é mais sem vergonha. Né? Mas questão de hierarquia comigo, a coisa pega, porque Sim. eu vim de escola militar. É, exato. Então, hierarquia é o seguinte, pode até pegar esse exemplo. Você pode ter 30 anos dentro do quartel, se você não tiver um cargo, e entrar um rapazinho de 18, você vai ter que tratá-lo como senhor. É. Né? Bater continência. Hierarquia é posto, como se diz, né? É isso aí. E antiguidade também, né? É. Não deveria ser assim, né? É. Exatamente. Antiguidade é posto. Então tem que ter hierarquia, é senhor e senhora. É isso aí. Pois é, mas no ambiente militar, o que acontece se ele não tratar dessa forma? Aí a coisa pega. É, então. É... E aqui a gente não pode fazer nada. Não pode, né? Fazer nada, né? E quando a gente fala, ainda por cima nós somos errados, né? Exatamente. Vai. Arlene Napier. Respeito é algo que trazemos de berço. No BDSM é fundamental o respeito às posições, à hierarquia. É isso aí. Deveria ser assim. É. Aí tem aqui a Docinho. É... Muitas das vezes... Não, aqui ela vai... Eu vou pegar daqui. O que eu tenho... Puxa, por que o top não pode isso e aquilo, tal? Top está acima, abaixo, não interessa se é dono ou não. É senhor e senhora e ponto final. Os que tenho carinho e admiração, eu chamo de tio e tia também. Com respeito. Que quando eu era criança, minha mãe dizia para mim que os mais velhos eram para ser chamados de tio. Eu acho que se você está no meio com outras pessoas, você se coloca no seu lugar de bottom. Antiguidade é posto também, vira. É isso aí. Lorde Hércules, vira-lata, considero meu amigo. Nunca farei questão de senhor. Vira-lata é um extremo exemplo a ser seguido por muitos, sabe? Ah, Maria. Ai, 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 ai. Não. Isso tá escrito mesmo, ele que tá dizendo. Deixa eu ver aqui. Eu duvidei aqui agora. Deixa eu ver aqui. Não, Hércules, tá erradíssimo. Ele é um exemplo a não ser seguido. Entendeu? Não ser seguido. Bom, olha, nós estamos chegando ao final. Quero agradecer de verdade a todos vocês. Muito obrigada por confiar na Agita Planeta. Antes da gente encerrar, vou falar para vocês não esquecerem, assim que a gente terminar aqui o programa, corram lá no Stories da BDSM Luxury, pois a BDSM Luxury foi indicada entre as empresas finalistas do Prêmio Mercado Erótico 2021. Vamos representar nosso meio neste prêmio, votando na BDSM Luxury. Ela é a única empresa do nosso meio a ser indicada. O link da votação para o melhor produto fetiche de 2021 está lá no Stories da BDSM Luxury. Fechando o programa, corram lá, votam para representar o BDSM, tá bom, gente? Quero agradecer novamente. Muito obrigada, Verdugo. Ele veio em outubro, né? No finalzinho, quase no finalzinho de outubro. E prazer novamente de tê-lo aqui. O Capa tava relutante, tá vendo? Foi de boa, não foi? Foi de boa. Não, ai, delícia. Valentina. Ai, meu Deus, eu não vou não, Valentina. Vai de duas feras, pô. Ah, até parece. Não tem fera nada aqui não, viu? Estamos aqui todo dia aprendendo, não é? Foi leve, né? Foi tranquilo. Tranquilíssimo. Ó, gente, no final de semana que vem, esse mês, a Agita Planeta vai fazer todos os domingos, olha só. Então, domingo que vem, nós vamos ter podolatria. Por que voltar a falar de podolatria? Porque num dos programas, num dos vídeos no YouTube... Nós temos mais de 1 milhão de visualizações num grupo de podolatria, tem noção? É o fetiche mais popular que existe. Mais popular, olha. E aí, nós fazendo a conta aqui entre o Horus, a Verena e o Vira-Lata, com essas visualizações, se eu tivesse ganhando dinheiro, eu estaria rica. É. Estaria rica. Estaria... Nem aqui eu estaria. Não, estaria sim. Claro que o sim. Dinheiro não tira não, a essência. Nunca. Mas olha, que triste, né? A gente tem 1 milhão de visualizações e poucos inscritos no canal. Então, se inscreva aí no canal, inclusive fala o seu canal.
pro pessoal se inscrever. Não esqueçam de dar like, gente, é tão importante, sabe, vocês apoiarem esses trabalhos magníficos que a gente faz, sabe? 1 milhão de visualização e vocês vão ver que não tem like nenhum. Ah, os inscritos do Agita Planeta é fraquíssimo também, não vou falar os números porque eu não lembro, mas é fraquíssimo. Então, por favor, gente, se inscreva no canal do Verdugo, dá o like, se inscreva também no Capa. Primeiro fale aí o seu canal. Ah, é só procurar Senhor Verdugo no YouTube. Não tem problema que vai aparecer de cara. E o que a Valentina falou é importante, porque os algoritmos, eles consideram muito a quantidade de likes e a quantidade de inscritos. Isso. Não somente a visualização. É. Então, se vocês querem colaborar com o meio, colaborar com o trabalho que está sendo feito, é inscrição e like. E like. É isso que ajuda. Exatamente, né? E divulgar. Divulgar também é muito bom. Principalmente a divulgação. É. Porque é dessa forma que a gente vai passar um BDSM mais consciente para as pessoas, né? É. E, ó, e uma coisa importante que acho que foi depois do meu aniversário que eu fiz a reunião que teve 30 pessoas aqui, eu falo a reunião dos 30. É, eu fiz uma reunião aqui na masmorra e eu dei uma cutucada assim na ferida de cada um. E algumas pessoas até hoje entenderam e fazem isso com maior amor e carinho. Eu dei uma cutucada assim, falei que não é possível que nós temos aqui 30 pessoas e meia dúzia dessas 30 pessoas, quando vê uma postagem minha ou do Verdugo, fazem o compartilhamento. Meia dúzia. Agora imagine se essas 30 pessoas que vissem as nossas postagens e divulgassem para mais pessoas, como seria bom e as pessoas iriam entender um pouco mais o BDSM e não estaria nessa porcaria do caramba. Então, não custa nada, gente, vocês verem as nossas postagens e compartilhar, porque vem o algoritmo, eu tenho N seguidores. O Instagram, ele só divulga para 10% desses seguidores que eu tenho. Então, eu vou conseguir atingir só 10%. Se você compartilhar, vai atingir outras pessoas e assim vai. E aí, eu acredito, eu ainda tenho fé e acredito, né, que uma hora ou outra o BDSM vai ser tão leve, tão gostoso, que a gente vai chegar aqui e vai falar só situações boas. A gente não vai estar falando, na maioria, situações ruins. Então, ajuda a chegar em mais pessoas, conteúdos que fazem a diferença. O do Verdugo faz a diferença, Agita Planeta faz a diferença. Então, depende de vocês fazerem isso pela gente também. E que trarão pessoas legais também, né? Isso. Que estão sem oportunidade de saber por onde começar. Por onde começar, exatamente. E assim, ó, não é puxando saco, mas... Puxa saco porque eu não tenho. Valorizem, pô, porque essa ainda mulher... Ainda bem, graças a Deus. Essa mulher, essa gatona aqui, ela se doa isso aqui, sabe? É um trabalho do caramba, ela tá fazendo isso aqui, né, gatona? É. Ela fica nervosa, ela... Chora. É que tudo saia legal para vocês verem e tal. Então valorizem, não fica, né? Só metendo pau. E eu não quero fama, eu tô cansado de falar, gente. Se eu quisesse fama, eu teria ficado onde eu estava, né? Onde eu estava ali, eu tinha um caminho inteiro para ter uma fama, entendeu? Mas o que que adianta? Fama não ia me trazer felicidade, eu não ia estar num lugar legal, né, vivendo do jeito que eu estou vivendo aqui. Então, eu só quero passar informação, ajudar vocês aí que estão chegando, não ficar perdidos, né? Eu tive sorte disso, eu tive muita sorte de pessoas me acolher e me ajudar com muitas informações, né? Que eu sou caruda mesmo, né? E falo, pergunto e tal. E outras pessoas não tiveram essa sorte, né? Só que aproveita os nossos conteúdos aí para... Fala. E outra coisa, né? Não precisa puxar saco, mas assim, quando você joga no Google lá, BDSM, Brasil, BDSM e tal, vai aparecer duas nomes e nosso amigo aqui. Então, quanto tempo o cara tem, quanto tempo ele passa coisas legais, quanto tempo a gatona aqui, né?
E são entrevistas, são diversas personalidades que dá para a gente aprender, tirar um pouquinho de cada um. Eu assisto, de verdade, tirar um pouquinho de cada um. E outra coisa, aqui, gente, né? É um trabalho não remunerado. É por vocês, não é por nós. Exato. É por vocês e para vocês. É. Então aproveitem enquanto está durando, né? É, aproveita enquanto está durando, porque assim... Eu ainda, o que hoje ainda eu tenho anunciantes, que é o Capa, o Jack, a Tuft, né? Que ajudam um valor mensal que eu consigo pagar todo o gasto que eu tenho com a Agita Planeta. Manter a estrutura mesmo. Manter a estrutura. Só que, e de verdade, não mantém. Tanto é que hoje, eu vou ser muito sincero com vocês, eu convidei os dois... eu sempre fiz programa ali, o meu fio, meu cabo, é tudo ali. Aí hoje de manhã eu falei, meu, que merda que eu fiz, porque eu convidei, eu tenho 3 pessoas, o estúdio tá lá e eu tenho 2 fios de microfone bons, entendeu? Falei, como que eu vou fazer? Dividir o microfone? É chato, né? Então, você vê, é uma estrutura que precisa ter grana. Muitas vezes eu não tenho, a grana que eu tenho, que dos anunciantes eu consigo pagar só a plataforma, entendeu? Então, não é remunerado, mas eu faço com amor e carinho. E ele também, olha quantos anos tem o Portal do Verdugo, não tem anunciantes. Não tem. Ele tira do próprio bolso dele. Desde 2007. Exato. E para quem entende um pouco mais de site, essas coisas, sabe que não é barato. Né? Mas a gente faz com amor para levar informação. E se não tiver, não é que a gente quer reconhecimento, né? Ah, a Valentina é foda, o Verdugo é foda, o Capa é foda. Não, o reconhecimento de vocês é muito prazeroso, pelo menos para mim, eu abrir o Instagram e ver um monte de gente compartilhando o programa de hoje, né? Isso. Hoje foi divertido. Não, mas hoje, na verdade, eu estou me induzindo, pessoal, né? Eu fiz uma lista de transmissão e aí eu cutuco. Dá para divulgar? Dá para divulgar? Mas eu vejo também pessoas que nem estão na lista de transmissão e estão fazendo por amor, porque confia na Agita Planeta. Então, por favor. E não é só isso também, né? Não é só a questão da remuneração. Você sabe, o tempo que a gente investe nisso, de nossas vidas, que podíamos estar fazendo outras coisas. Isso. Hoje é domingo, 7 da noite, podíamos estar com a família e tal, não estamos aqui fazendo um programa, por quê? Por amor à camisa, porque a gente gosta disso. É. E lembrando, porque já ouvi falar, que muitas pessoas que vinham aqui na Agita Planeta, porque eu pagava. Olha, presta atenção. Tem nem dinheiro para limpar direito o negócio. Eu não recebi o meu pagamento. Então, lembrando que eles vêm de graça, viu? Eu não pago gasolina, né? Não, a gente vem pelo prazer, meu filho. Vem pelo prazer, exato. Então, é isso. Fechou? Fechou, vamos mudar o portal céu. Portal Verdugo, né? Procura lá no Instagram, nas redes sociais, Senhor Verdugo. Aí seguem o canal, seguem no Instagram. Senhorverdugo.com. Isso. Senhor.verdugo no Instagram. E no YouTube é só colocar Senhor Verdugo, que já vai aparecer o canal. Isso. Tá? E o Capa? Arroba Lorde Dom Capa. Oficina do Capa. E vai. Bom, o pessoal está se despedindo aqui. O Lorde Hércules diz, não falem mal do meu pajem. Olha, vai ser... Ó, que honra. Pajem. Ele prometeu alguma coisa pro Hércules. Sim. O que você prometeu? Hã? Não, pro Hércules nada. Ah, pra Alex. Só pra noivinha. Hã? A noivinha. Pra noivinha. Ai, muito bom, vai. O Léo Kratos, lindo programa, gostei do modelo bate-papo. Senhora Fran, Senhor Verdugo e Dom Capa, sucesso a todos, ótima semana. Jack Napier, parabéns pelo programa, muito interessante esse bate-papo. A Anne Ioi, obrigada Verdugo, Valentina e Dom Capa pela entrevista, uma verdadeira aula de aprendizado, já ansiosa pela próxima. Docinho, ótimo programa, adorei. Muito obrigado, César, vamos ao The History, Horus. Ele quer ir comigo lá. O Horus pediu um Valley Night do Vira-Lata para ir no The History. Já viu falar? É uma danceteria que é só música antiga. É super gostoso. Só flashback.
E aí agora querem ir. Boa. É. Só? Só. Tá, gente, muito obrigado. Ó, domingo que vem tem podolatria. No outro domingo tem a advogada, certo? Advogada responde. No outro domingo, o psicólogo responde. Então, uma vez, a cada dois meses, três meses, a advogada e o psicólogo vai voltar aqui para tirar informações, nos passar informações, tirarem dúvidas, tá? E aí, fica ligada nas nossas redes sociais. Muito obrigada. Beijo. Bom finalzinho de domingo. Boa semana. Que Deus abençoe. E domingo que vem nós voltamos. E, amores, muito obrigada. Amorzinho, eu amo vocês. Deixa eu beijar aqui. Tchau.